Boa tarde, senhoras e senhores deputados, assessores, servidores, público presente, imprensa. Sejam todos bem-vindos. Meu querido professor Sérgio Rui está ali em pezinho, estou olhando aqui. Está reaberta a sessão. Passa-se a ordem do dia. Antes, porém, gostaria de reavisá-los sobre a nossa sessão amanhã, com início para as 13 horas no Palácio Tiradentes, conforme combinado e aprovado na sessão de ontem. Teremos também a republicação da nossa pauta, com algumas inclusões para a data de amanhã, daqui a pouco já devidamente disponibilizado no grupo de deputados, inclusive no tocante à criação da Secretaria de Segurança, conforme eu já tentei aqui de maneira amistosa ali com alguns líderes, já iniciar a conversa, tendo em vista um pouco da urgência, da preocupação do Poder Legislativo para que a segurança pública seja de verdade ajustada, melhorada, em benefício da população, nessas festas de fim de ano e verão que se aproximam aí. Então, vou liberar o microfone, Amorim, perdão, está fechado aqui. Vamos dar início à ordem do dia. Deputada Amorim, quer... Senhor presidente, uma questão de ordem rapidamente. Ontem protocolei um requerimento de inclusão em pauta da indicação legislativa 198 de 2023. Está protocolada... Pode aumentar um pouquinho, por favor, a técnica, o microfone, pelo menos do lado do Amorim. Senhor presidente, só para dar andamento aqui ao que determina o regimento, ontem protocolei na mesa diretora, mas fazendo a questão de ordem para a inclusão em pauta da indicação legislativa número 198 de 2023. Obrigado, presidente. Presidente, posso... 30 segundos? Índia, pode. Só queria agradecer a presença dos dois policiais que conseguiram impedir um assalto, um evento, né, um roubo de carga em Duque de Caxias. Colocaram suas vidas em risco, mas conseguiram evitar o assalto. Queria agradecer a eles. Obrigada. Luiz Paulo, o homem está pronto para o verão. Olha o cabelo, Dioniso. Tá que tá. Falou que semana que vem vai pendurar a prancha, vai sair no carro dele. Só acham ele agora depois da virada. Parabéns. Imperador de Madureira está inovando. Flávio, podemos? Presidente, esse corte tem um nome. Qual é o nome desse corte? Depois a Amorim falou que tem um nome, imperador. Ele é da bancada da bola, agora vou me esquivar de dizer o nome desse corte. Vamos lá. Anuncio, em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei complementar número 21 de 2023, de autoria do Poder Executivo, mensagem número 44 de 2023, que dispõe sobre a concessão de abono Fundeb aos profissionais da rede pública estadual de ensino na forma que especifica, pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, Legislação Constitucional Complementar e Códigos de Educação de Servidores Públicos e de Obras Públicas. Para emitir... Presidente, orçamento também, né? Não estava, não, mas está deferida a solicitação justa de Vossa Excelência. E orçamento e finanças. Então, para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado doutor Serginho. Senhor presidente, foram apresentadas várias emendas na mensagem, no projeto de lei encaminhado pelo governador. Tive a oportunidade de dialogar com os deputados que propuseram as emendas. Quase que 75% daquilo que foi proposto pelos deputados está atendido. Tive a possibilidade de conversar com um por um e eles se comprometeram de retirar essas emendas, de maneira que a gente está incluindo os contratados temporários, professores, os servidores da FAETEC também na pauta. Enfim, senhor presidente, de maneira que a gente conseguiu entabular isso, parecer pela constitucionalidade, com emendas, concluindo por substitutivo, pedindo forma final de redação, senhor presidente. Degas está incluso, não é, Sérgio? Perfeitamente.
O Degasi também está incluso, senhor presidente. Fala com ele ali agora, precisa uma emenda agora. Em cima da hora. Luiz, por favor. Não, presidente, hoje nós inovamos. Deputado doutor Serginho, pelo menos da minha parte, recebeu previamente todas as emendas que eu fiz em plenário. Também sei que recebeu todas as emendas do Serafini. Isso que eu vi acontecer isso na CCJ, e o mesmo aconteceu, possivelmente, com todos os outros parlamentares. E uma das questões basilares era que atendesse a SEDUC, a nossa Secretaria de Educação, atendesse a FAETEC e atendesse o DEGASE, entre outras questões. Visto que as questões fundamentais estão atendidas e o mês base de pagamento é o salário de novembro de 2023, estou comunicando a Vossa Excelência que, cumprindo o acordo, estou retirando todas as emendas e votaremos a favor do projeto com a inclusão do DEGASE e da FAETEC. Muito obrigado, deputado Luiz Paulo, e a todos os deputados que participaram desse debate. Deputado Flávio Serafini. Presidente, esse é um tema muito importante para o Estado do Rio de Janeiro. A gente vem debatendo ele algumas semanas, dialogando com a própria secretaria, cobrando um abono Fundeb. Acha que é muito importante que essa mensagem tenha vindo. Durante esse ano, 2023, a gente dialogou que o Estado tinha margem de recursos do Fundeb, inclusive para dialogar um possível reajuste no sentido de buscar o cumprimento do piso. Infelizmente, esse diálogo não avançou com a SEDUC, a gente vai continuar cobrando, porque a gente acha que o salário é importante e ter a sobra do Fundeb mostra que temos alguma margem. Quando chegou aqui a proposta, a gente apresentou emendas em três sentidos. Um, para incluir a FAETEC. Dois, para incluir os professores com contrato temporário. E três, para que o professor e o funcionário que estão na escola recebessem 20% a mais. O deputado doutor Serginho disse que conseguiria contemplar as emendas que tratam da FAETEC, as emendas que tratam do contrato temporário e não das que reproduzem o que havia sido colocado no abono 2021, que daria 20% para quem está na escola. Na verdade, 2021 era para quem está em sala de aula, a gente colocou para quem está na escola. Mas, mediante o avanço de incluir a FAETEC, de incluir os professores temporários, a gente vai retirar o conjunto de emendas, mesmo as que não foram contempladas, para que a gente avance no abono, ainda hoje, para que ele seja aprovado aqui. E a gente segue na luta para que, tanto na FAETEC quanto na SEDUC, a gente tenha o piso com as carreiras respeitadas, porque abono Fundeb é muito bom para um ano difícil que nem esse. Mas o que os profissionais da educação merecem é um salário digno, como está previsto na lei do piso. Deputado Mink. Presidente, rapidamente aqui, também cumprimentando o deputado doutor Serginho, líder, quando estávamos na CCJ hoje, já sinalizou nesse sentido. Nós também apresentamos emendas e assinamos várias outras emendas, todas no mesmo sentido, incluir a FAETEC, incluir os temporários, claro, sempre lamentando a questão do piso não ser implementado, sempre correndo atrás, como disse o deputado Serafini, dos 20%, mas essas duas questões, entre outras, que o deputado doutor Serginho, relator, incorporou no parecer dele, garantindo a FAETEC os temporários, com isso nós também retiramos as emendas e vamos votar favoravelmente ao relatório. Viva a FAETEC, vivam os professores e seguimos na luta pelo piso e por tudo que há de direito. A educação tem que ser prioridade de fato e não nas palavras. Presidente. Professor Josemar. Primeiro, também fizemos emendas, fui procurado também pelo líder do governo, deputado Serginho, para que as emendas fossem acopladas ao projeto original. Nossa emenda foi também no mesmo sentido de incluir a FAETEC, de incluir também os professores e os funcionários administrativos que estão e que são temporários.
E a gente segue a luta, estou aqui fazendo diante do acordo, diante da necessidade dos profissionais de educação, eu que também sou profissional de educação, sou professor concursado da rede estadual, acho que é fundamental. Mas não podemos esquecer que o governo, no ano passado, esqueceu da nossa categoria e que a vitória que aqui hoje está sendo realizada pelos profissionais e que estamos votando nessa casa tem a ver com as mobilizações que aconteceram no ano de 2023 e da luta dos profissionais de educação, funcionários administrativos e também profissionais de educação, professores. Então, segue a luta pelo pagamento do Piso Nacional da Educação, segue a luta também pela incorporação dos funcionários administrativos, da qual tenho orgulho de ter sido durante 16 anos, a FAETEC, dos ex-funcionários da FAEP, e segue a luta pelo Piso Nacional dos Professores, uma pauta que o governo estadual não cumpre. Obrigado. Obrigado. Deputada Lucinha, por favor. Eu queria encaminhar pelo PSD. Está colhendo parecer, sem problema. É, pela Comissão de Legislação Constitucional e Código Complementar e Códigos, deputado Marcelo Dino. Deputado Júlio Rocha. Deputado Chico Machado. Senhor presidente. Estamos te ouvindo. É, antes de mais nada, eu queria agradecer a Deus por mais esse dia aí de luta, dizer que eu quero parabenizar o governador Cláudio Castro, parabenizar o senhor por toda essa articulação e parabenizar a secretária Roberta Barreto, que tem sido uma secretária eficiente, incansável em atender tudo aquilo que pode ser atendido, principalmente para nós aqui do interior do estado do Rio de Janeiro. E tenho certeza que esse projeto é um projeto que visa a resgatar a importância da educação, mas fazendo aquilo que é possível dentro de uma conjuntura que nós sabemos do Estado, aquilo que ele pode fazer. Quero parabenizar ao senhor por esse trabalho, juntamente com os demais deputados e deputadas, e o governador Cláudio Castro. Meu parecer, acompanho o parecer da CCJ. Obrigado, deputado Chico. Pela Comissão de Educação, deputado Alan Lopes. Presidente, acompanho o parecer da CCJ. Muito obrigado, irmão. Pela Comissão de Servidores Públicos, minha querida amiga deputada Marta Rocha. Presidente, antes de mais nada, o tema educação é algo muito precioso e valoroso para o PDT. Eu quero agradecer aqui ao movimento da educação do PDT, que trouxe para nós algumas inquietações, entre elas o que se referia aos professores temporários. E nós, então, tivemos a oportunidade de preparar 3 emendas, uma referente aos professores temporários, outras à questão da FAETEC, que tem sido apresentadas várias demandas à Comissão de Servidores, e uma preocupação nossa da efetividade e o imediato pagamento desse abono. Conversando com o líder do governo, o doutor Serginho, sempre muito atento às nossas ponderações, me foi garantido que todas essas questões estariam solucionadas no substitutivo. Assim sendo, nós estamos retirando as nossas emendas, mas não sem antes dizer que, se de um lado é algo que nos soa bem, um abono a ser oferecido aos profissionais da educação como uma valorização salarial, do outro lado, a gente sabe que não foi cumprida a meta do percentual mínimo de 70% dos valores repassados anualmente na valorização salarial dos servidores. E hoje é uma conquista, mas nós continuamos na luta pela implementação do piso nacional para os profissionais da educação. Então, o nosso voto é favorável. Presidente. Deputado Dino, na escuta. Presidente, o senhor poderia colher logo do parecer, porque eu estou com problema na internet, senhor presidente. Na verdade, já colheu. Já foi colhido. Deixa para o próximo, por favor.
Muito obrigado pela tua atenção, tá, Dino? Obrigado, amigo. Pela Comissão de Obras Públicas, deputado Guilherme De Laroli. Deputado Cláudio Caiado. Deputado Chico Machado. Senhor presidente, acompanha aí o parecer da CCJ. Muito obrigado. Pela Comissão de Orçamento e Finanças, meu querido amigo deputado André Correia. Presidente, o parecer é favorável, e a gente vem acompanhando esse tema pela Comissão de Orçamento, e a gente estima que vai ser da ordem aí de 350 milhões, né, para dividir em torno de 70 mil profissionais com a inclusão da FAETEC, com a inclusão dos contratos temporários. Então, parabenizar a iniciativa do governo, a Vossa Excelência, a todos os deputados aqui que têm esse tema, e é uma medida justa que vai possibilitar aí um valor médio em torno de R$ 4.500, R$ 5.000 de abono pelos cálculos que a gente tem acompanhado da Comissão de Orçamento para que se complete o 70% obrigatório. Portanto, dever de justiça, como presidente relator na Comissão de Orçamento, o voto é favorável, apoiando essa causa tão importante. Muito obrigado, deputado André Correia. Com os pareceres emitidos em discussão. Para discutir, deputada Dani Balbi. Presidente, queria primeiro parabenizar o movimento das e dos lutadores de educação, profissionais que nunca cansaram de estar na rua para demandar desta casa e do Poder Executivo direitos, direitos importantes, que não só favorecem as diversas categorias dos profissionais e das profissionais de educação, mas também que garantem com que o poder público se comprometa em integrar uma educação de qualidade para as filhas e os filhos da classe trabalhadora. Nossa mandata fez emendas ao projeto para garantir que também os servidores, funcionários da FAETEC fossem beneficiados com esse abono, mas, felizmente, o conjunto das deputadas e deputados chegou a acordo. Acordo que tem como horizonte a atenção desse movimento incansável. Por conta disso, nós retiramos as emendas ao projeto, mas afirmamos que vamos continuar na luta em defesa da educação pública, laica, de qualidade, oferecida pelo Estado para as filhas e os filhos da classe trabalhadora, a defesa intransigente, o compromisso de primeira hora que a nossa mandata tem com os profissionais da educação, docentes, técnico-administrativos, as pessoas que fazem o chão da escola acontecer. Mais uma vez, parabéns ao sindicato da FAETEC, aos sindicatos dos profissionais de educação da SEDUC, e dizer que a nossa luta continua por um piso das profissionais de educação que possa se materializar em consonância com o piso nacional e que possa recompor as perdas acumuladas, não só em relação aos vencimentos, mas também as perdas que a infraestrutura das escolas que entregam essa educação para as filhas e os filhos da classe trabalhadora sejam recompostas. Mais alguém para discutir? Deputado Luiz Paulo, por favor. Senhor presidente, eu retirei todas as emendas que fiz, porque o doutor Serginho, já lá na CCJ, já anunciava que iria acatar, né, tudo aquilo que fosse proposto, porque já tinha decidido de incluir tanto a FAETEC quanto o Degase. Mas eu só queria lembrar que essa é uma luta muito maior do que apenas um abono em 2023. O abono é bom? Evidentemente que sim. Se a gente pegar os números que deu aqui o deputado André Correia, né, isso daria praticamente uma média de R$ 5.000 per capita. Pegando os números que a deputada André Correia acabou de falar, de 350 milhões distribuídos por 70 mil. Então, é claro que em final de ano, um abono desse é um abono importante de ser concedido. Mas é lembrar também que a luta continua,
essa questão não está resolvida para frente, mas evidentemente que a mensagem de hoje tem seu mérito e merece o nosso voto favorável. Obrigado, Luiz Paulo. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, substitutivo com forma final de redação. Senhores, declaração que aprovam... de voto, presidente. Como? Declaração de voto. Ainda não votou, deixa eu concluir só. Ah, perdão. Te dou. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai autógrafo para a declaração de voto. Nossa querida Élica Takimoto, por favor. Senhor presidente, com a sua permissão, Élica, doutor só para... Momento importante, presidente, importante sua atenção. Momento importante que o governador manda essa mensagem hoje, dando abono para os profissionais da educação. Ele anuncia também, ao mesmo tempo, um aumento de 40% nas bolsas dos professores do CCERJ, valorizando aqueles que têm trabalhado muito pelo desenvolvimento educacional do nosso Estado, no nível superior, um gesto do nosso governador, que faz mais do que sua obrigação, mas em momentos de dificuldade financeira, a gente que tem a cautela de não fazer movimentos que atrapalhem a economia do Estado, ele prioriza a educação, dando esse aumento de 40% para os professores profissionais do CCERJ. Queria anunciar isso, senhor presidente. Muito obrigado, deputado doutor Serginho. Luta essa também do deputado Jorge Felipe. Tá satisfeito assim, Jorge? O senhor não ficar bravo, porque fim de ano é todo mundo sorrindo, pelo amor de Deus. Para a declaração de voto, deputado Élica Takimoto, só gostaria de fazer um registro aqui também, agradecer ao governador Cláudio Castro, agradecer a nossa querida secretária Roberta, cada parlamentar, que, independente de bandeira, porque isso é uma luta de todos. Parabéns ao governador, claro que quem tem o cofre, quem tem o poder de decidir, de ajudar essa classe tão honrosa que é ser professor, mas também agradecer a toda a esquerda, todo o PSOL, Serafina, todo mundo que junto aqui com a gente luta, né, que tem debates aqui, que é todo mundo em prol de uma coisa só. Então, assim, vale o esforço, vale a crítica, que eu acho que ao final quem ganha é a classe dos professores. Então, parabéns não só a nós que damos a assistência, a base aí de consistência ao governador, ao governador Cláudio Castro, mas também a todos nós, vocês em especial da bancada da esquerda, que junto com a gente em determinadas matérias, em muitos momentos aqui ao longo desse ano, deixaram as divergências de lado e ajudaram muito a construir um Estado do Rio de Janeiro melhor. Então, muito obrigado a todos aqui mais uma vez pela aprovação desse projeto tão justo. Deputada, por favor. Obrigada, presidente. Presidente, queria dizer que o projeto de lei complementar número 21/2023 da autoria do Poder Executivo, que visa o abono Fundeb aos profissionais da educação em nosso Estado, é resultado principalmente da pressão dos profissionais de educação, que muito se encontra aqui na galeria hoje, que a gente caminhou juntamente para fazer essa pressão ao governador. Eu, pessoalmente, estive em várias assembleias na capital, no interior, ouvi atentamente muitos dos professores, professores, profissionais de educação que aqui estão, que ficaram 44 dias em greve pelo cumprimento da lei do piso salarial para o magistério. Então, aliás, vale dizer, como já foi mencionado, que o salário dos profissionais de educação no Estado do Rio de Janeiro segue sendo o mais baixo da categoria no Brasil. O abono Fundeb vem em excelentíssima hora, mas, porém, vale sempre observar, não é o cumprimento do piso do salarial do magistério por qual a gente está lutando o ano inteiro, aliás, há muito mais do que esse ano. Estou falando eu agora como meu primeiro mandato aqui como deputada. E que esse piso é um requisito constitucional fixado pela Lei Federal número 11.738/2028. E, na verdade, 2008, perdão. Na verdade, esse recurso, né, que está falando que sobra ao final do ano do Fundeb, porque o governo deixou de aplicá-lo no ano de 2022. Então, o governo Cláudio Castro demonstrou que não teve uma política de valorização do magistério estadual. Então, a gente está vendo que tem a utilização de uma política de abono para cumprir as exigências previstas da Emenda Constitucional Federal 108/2020. Que estabelece exatamente o percentual mínimo de 70% do Fundeb a serem gastos com o pessoal da educação. Como presidenta da Comissão da Ciência, Tecnologia e Inovação desta Casa, eu destaco que, novamente, o governo, em sua proposta original,
excluir os profissionais da FAITEC. Mas graças ao diálogo entre nós, deputados da oposição, da base do governo, com a mobilização dessa categoria super importante representada aqui hoje nas galerias, os profissionais da FAITEC vão receber o abono Fundeb. E é preciso que essa carreira da docência seja atrativa para além da visão romantizada de professor, de heroíno, de guerreiro, de herói, heroína. A gente quer respeito e reconhecimento profissional. Quanto à notícia apontada pelo doutor Serginho sobre, né, o reajuste de 40%, vale dizer que esses profissionais de educação me acionaram logo no início do mandato. A gente está nessa luta, fizemos várias reuniões, audiências públicas pela Comissão da Ciência e Tecnologia, e eles estão há mais de uma década sem esse reajuste. Então, é uma notícia boa, mas vale atentar que foi uma luta política, uma luta muito tensa e densa da nossa parte. É isso. Parabéns aos profissionais, um feliz ano novo, e seguimos na luta para o ano que vem. Senhor presidente... Oi. Senhor presidente. Deputado Chico. Posso usar a palavra? Deixa a Serafine primeiro, que estava inscrita, eu já passo para Vossa Excelência e depois Lucinha, tá bem? Obrigado. Obrigado. Serafine. Presidente, quero declarar meu voto favorável ao PLC 21 de 2023, que concede o abono Fundeb aos profissionais da educação do Estado do Rio de Janeiro. Quero destacar a importância desse PLC ter incorporado os profissionais da educação da FAETEC, ter incorporado os profissionais que têm contratos temporários com o Estado. É muito importante, esses profissionais estão construindo a educação básica do Estado do Rio de Janeiro, já são os mais precarizados, não é aceitável que eles, podendo pela lei receber o abono Fundeb, não recebam. Mas eu quero discutir o que é o abono Fundeb, porque a gente está há um mês monitorando o extrato da conta do Fundeb, alertando a secretaria que ia ter fundo, cobrando que fosse pago esse abono. O Fundeb é um fundo de financiamento da educação e 70% dele tem que ser investido na valorização dos profissionais de educação, no pagamento da remuneração desses profissionais. Hoje, quando a gente chega no final do ano e há sobras no Fundeb, inclusive sobras no 70%, o que que significa? Significa que o salário dos profissionais de educação do Estado do Rio de Janeiro está tão baixo que nem o recurso do Fundeb, que é obrigatório, que vá para o pagamento dos salários, está sendo aplicado. Por que que eu resgato isso? Porque é com muita dor que eu digo. Os aposentados não podem, por conta da legislação federal do Fundeb, receber esse abono. Vão ficar de fora. Quem vai receber o abono esse ano não tem garantia de que vai receber ano que vem. Por quê? Porque a gente precisa de uma política permanente de valorização dos profissionais de educação. É salário. E salário da educação hoje no Brasil se chama piso do magistério com respeito às carreiras. E aí, senhor presidente, senhor líder do governo, o que eu quero cobrar é que a gente mantenha uma mesa de diálogo para debater o piso. Sobraram esse ano quase 400 milhões. Vamos fazer uma mesa de negociação, pensando um calendário de integralização do piso, tendo como referência que no ano de 2023, como a gente apontou lá no início do ano, durante a greve, que ia sobrar dinheiro esse ano, que tinha caixa para discutir um calendário de integralização do piso, chegou no final do ano e sobrou. Então, o que a gente quer é, primeiro, comemorar a aprovação desse abono, porque o profissional da educação merece. Segundo, aprofundar esse debate e dizer que os profissionais da educação merecem ser valorizados permanentemente. A gente tem que avançar na discussão do piso, no respeito à carreira do Estado do Rio de Janeiro hoje, que está sendo desrespeitado. E o que essa sobra do Fundeb nos deixa é de que a gente tem condições de avançar, sim. Os profissionais da educação do Estado do Rio de Janeiro merecem, e os aposentados do Estado do Rio de Janeiro também merece. Então, um dia de vitória, mas um dia também que nos deixa a obrigação de continuarmos lutando pelo piso no Estado do Rio de Janeiro. Deputada Lucinha, por favor. Eu queria declarar voto pela bancada do PSD e dizer a todos os profissionais da área da educação
que foi através do diálogo que foi incorporada a FAETEC e o DEGAS. É claro que isso não é ideal. Para a maioria de vocês que estão aqui, isso não é ideal. A luta dos professores, seja do DEGAS, seja da Secretaria de Educação, seja da FAETEC, é o piso salarial. Essa é a luta de vocês. Mas, infelizmente, ainda o governador não se tocou dessa realidade, da necessidade de se aplicar o mais rápido possível o piso salarial, que é o mais correto, o mais justo. Agora é só um abono, é só para poder gastar o dinheiro que está no fundo. Mas não resolve o problema. O que resolve o problema é o piso salarial, e essa casa, ano que vem, tem que se debruçar sobre essa matéria, como o deputado Flávio Serafim colocou, discutir e tentar reverter esse quadro, que é um quadro que já vem de muitos anos, de nunca votar o piso salarial do professor. Então, o professor tem que ser valorizado no dia a dia, mas tem que ser valorizado na questão salarial, que está muito aquém do que deveria ganhar. Uma saudação a todos vocês. Tchau. Senhor presidente, eu gostaria aqui de declarar o meu voto favorável. Deixa eu só passar Chico antes, que já estava aqui na vez, perdão. Em seguida a senhora, pode ser? Perdão. Obrigado, meu amor. Chico Machado. Senhor presidente, colegas deputados e deputadas, eu, antes de mais nada, eu quero parabenizar pelo esforço do senhor, presidente da Assembleia Legislativa, junto com a liderança do governo, junto com os deputados da oposição, mas eu quero aqui ressaltar a vontade e a boa vontade que sempre teve no nosso governador Cláudio Castro. Governador que está sempre aberto ao diálogo e à boa convivência com o parlamento. Então, senhor presidente, tudo isso está acontecendo, pode não ser o ideal, mas é o que é possível nesse momento, e a gente quer aqui ser solidário aos profissionais de educação. Eu que sou filho de professor, professora, eu que sou sobrinho de professora, minha esposa é professora também, mas eu quero dizer que nós temos um governador, um presidente da Alerj, sempre prontos para conversarem com qualquer classe, enfrentar qualquer assunto, como tem sido feito nesses últimos anos. Então, a vitória é do povo do Estado do Rio de Janeiro, da educação, do DEGASE, da FAETEC, porque assim nós iremos conseguir avançar. Não com a obrigação de que está sendo pressionado, mas porque o governador, juntamente com o senhor que faz a pauta dessa casa, entende que isso é um clamor justo. E, mais uma vez, eu quero parabenizar a nossa secretária de Educação, Roberta Barreto, por seu trabalho que vem sendo feito junto com a sua equipe na Secretaria Estadual de Educação. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Chico, pelo carinho, sempre. Senhor deputada presidente, Tia Ju. Eu gostaria aqui de declarar o meu voto no PLC número 21 de 23, que para nós, assim, eu aprendi com a minha mãe que a gente deve comemorar os pequenos avanços e continuar insistindo e lutando para que os grandes avanços e os avanços reais necessários, eles aconteçam. Então, parabenizar a Vossa Excelência por pautar, por estar junto nesse debate, por entender a necessidade da valorização dos profissionais da área da educação. Sou professora, sou pedagoga, e a gente vem há anos de luta para pensando numa melhoria de valorização do profissional da área de educação, incluir o DEGASE também e os professores da ciência e tecnologia também é importante. Esse abono vai ajudar muito, mas deixar aqui o apelo, o pedido, que eu tenho certeza que Vossa Excelência vai, com todo o compromisso que vem sendo feito com esta casa, com a população, junto ao governador Cláudio Castro, se debruçar na questão do piso salarial da categoria dos professores. Então, estaremos aqui juntos, unidos. Parabéns a esse parlamento por dar este abono merecido. Nós não estamos fazendo favor, deputado Brazão, favor algum a esta classe, muito pelo contrário. Nós devemos e devemos muito nos esmerar, nos empenhar cada vez mais no debate para que essa classe seja realmente valorizada como ela deve ser. Então, saudar a todos os profissionais e parabenizar por este abono, mas deixar aqui também como base do governo o meu pedido, presidente, a solicitação, porque eu sei que eu posso contar com Vossa Excelência, para que a gente lute cada vez mais para que o piso salarial dos nossos professores
seja uma realidade no nosso estado do Rio de Janeiro. Somos pioneiros de tanta coisa. Por que não ser pioneiros nessa questão? E trazer um recadinho também importante, além desse tema tão importante, que foi o lançamento da cartilha do combate à intolerância religiosa, lançada hoje pela OAB. Nós propusemos, eu falei em seu nome, sabendo que Vossa Excelência ia acatar, que é divulgarmos essa cartilha através da TV Alerge, da Rádio Alerge, trazer para que a população tenha conhecimento, tenha acesso da informação do que essa cartilha traz. Agradecer muito a Vossa Excelência, que nos deixa levar e conduzir esta casa junto com Vossa Excelência e com o conjunto dos 70 deputados e deputadas, ressaltando a bancada feminina de 15 mulheres aguerridas, independente dos seus partidos e das suas ideologias. Muito obrigada, presidente. Eu que agradeço, minha baiana mais carioca desse parlamento. Tia Ju, deputado agora Jorge tá loura, Felipe. Presidente, você viu? Tia Ju agora tá loura. Tá moderna. Tá vendo? Só não ganhou Dionísio. Só não ganhou Dionísio. O Dionísio é hors concurso. Presidente, para a declaração de voto aqui brevemente, parabenizar o governador Cláudio Castro durante a campanha eleitoral e também, né, fazendo parte da base de apoio aqui do governo nessa casa, foi colocado sempre que 2023 ia ser o ano da educação, de valorização da educação, que o governo do Estado enveredaria todos os seus esforços na consecução de uma educação valorizada, pública, de qualidade, como sempre alardeado, tanto pela oposição quanto pela base. E essa mensagem consagra um presente aos professores, àqueles que devotam sua vida à construção dos carioquinhas, do seu caráter, da sua inteligência, do preparo, da liberdade para buscar a felicidade que os futuros cariocas e fluminenses vão ter. Então, presidente, muito alegre ver a FAETEC dentro desse pacote, o Degas dentro desse pacote. Há poucas horas, uma comissão do CCERJ me ligou pedindo para fazer emenda também nesse sentido e agradecer a sensibilidade do líder do governo, doutor Serginho, também de Vossa Excelência, diante do acordo, retirar as emendas e fazer o anúncio do aumento das bolsas do CCERJ, que tem ali o EJA, tem o vestibular comunitário e tantas outras ações que são fundamentais também no reforço na área de educação, aqueles que mais vulnerabilizados são nessa área. Parabenizar muito o governo que teve essa sensibilidade e a todos os deputados dessa casa pela aprovação. Obrigado, presidente. Muito obrigado, Jorginho. Anuncio, em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei número 2742/2023, de autoria do Poder Executivo, mensagem número 40/2023, que internaliza o convênio ICMS número 81/2023, que autoriza as unidades federadas a conceder a redução da base de cálculo do ICMS nas operações de importação realizadas por remessas postais ou expressas e concede remissão de créditos tributários na hipótese no período que especifica, pendendo de pareceres das comissões Constituição e Justiça, de Economia, Indústria e Comércio, de Tributação, Controle da Arrecadação Estadual e Fiscalização dos Tributos Estaduais e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Antes de pedir a emissão dos pareceres, gostaria de agradecer a bancada do PSOL pelo acordo concedido aqui conosco, retirando as emendas. Muito obrigado mais uma vez por esse gesto. Eu estou quase virando PSOL, Serafim. Opa, o muro está baixo, hein, presidente? Aí. Presidente, não, a gente compreendeu aí a importância, entendemos também a diferença que faz um termo, e a gente sabe que é a reprodução também da lei federal, que regulamentou nacionalmente. Então, a gente está entendendo que é importante retirar essas emendas. Mas também fica aí o pronto acordo e também a tentativa que o pessoal tem de fazer com que a gente avance nas pautas mais necessárias para o Rio de Janeiro. Muito obrigado, Renatinha. Agradeço mesmo. Tá? Pela ordem, presidente. Brincadeiras à parte, mas muito obrigado. Pela ordem. Rapidamente, que eu falei pouco, falei bonito, é passado, mas eu não declarei meu voto ao projeto de lei complementar 21/2023. Declaração de voto favorável. Obrigada. Perfeito. Presidente. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Deputado Amorim. CMS. Segunda pauta. Presidente, pedi 2 minutos a Vossa Excelência só.
porque nessa tratativa com o pessoal, há uma dúvida aqui de termos, um segundo só para esclarecer. Perfeito. A presidência suspende a sessão por 2 minutos. Presidente, menos de 2 minutos. Por favor. Fazer aqui minhas as palavras de Vossa Excelência e agradecer a bancada do PSOL, deputada Renata Souza, deputada Dani, deputado Serafini, deputado professor Josemar, tinham colocado 2 emendas, na verdade, se referindo a uma supressão e depois corrigindo a emenda com essa supressão. Mas a deputada Renata e a bancada do PSOL retiraram as emendas. Então, fazer o agradecimento à retirada das emendas e dando parecer pela constitucionalidade. Muito obrigado. Pela comissão de economia. Senhor presidente. Deputado Chico Machado. Momentos como esse que eu vejo, o espírito natalino entre a bancada do PSOL com o deputado Rodrigo Amorim, não posso deixar de registrar isso. Deputado Amorim. Muito obrigado. O senhor pode dar. Deputado Amorim, que é uma parte, foi citado. Por favor, deputado, Chico. É melhor a Vossa Excelência falar. Deputado Chico Machado, todo o carinho do Parlamento Fluminense, que Vossa Excelência se recupere logo da febre aftosa e retorne ao convívio com os amigos. Pela comissão de... Feche o microfone, aqui, Chico. Presidente, só uma coisinha, só para esclarecer. Não cabe e réplica. Ele precisa recuperar da febre de ser vacinado contra a manqueira. Boi ou búfalo? Pela Comissão de Economia, Indústria e Comércio, deputado Anderson Moraes. Deputada Célia Jordão, por favor, nossa vice-presidente. Boa tarde, presidente. Boa tarde. Primeiramente, agradecer lá, né, a lembrança que encaminhou para o nosso gabinete, né, lembrando aí as festas natalinas. Parecer do projeto de lei 2742 de 23 é favorável, acompanhando o parecer da CCJ. Muito obrigado. Pela comissão de tributação, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, eu gostaria, senhor presidente, de fundamentar o parecer da Comissão de Tributação, porque considero que esse projeto, ele é um projeto importante, porque está internalizando um convênio recente, convênio ICMS 81 de 23, foi do dia 22 de junho. E esta proposta de internalização tem a ver com as operações de importação que vinham sendo realizadas sem nenhum controle do fisco nacional e dos fiscos estaduais. Então, inicialmente, senhor presidente, consoante a exposição de motivos, que está corretamente redigida, é preciso elucidar que o Estado do Rio de Janeiro, a maioria dos produtos importados hoje é tributado sob alíquota inferior a 17%, com exceção dos produtos especificados pelo inciso 7 do artigo 14 da Lei 2657 de 96, quais sejam armas e munições, perfume comércio, bebida alcoólica, peleteria, embarcações de esporte e recreio. Veja, senhor presidente, acima de 17 é só produtos supérfluos. E arma em especial tem uma alíquota muito significativa corretamente. De outro lado, está colocada a estimativa da renúncia. 114 milhões em 24, 119 em 25 e 123 mil reais em 26.
porque se aplicou a diferença da alíquota de 37, no caso dos produtos de peleteria, e de 25% no caso dos produtos perfumes e comércio, perante a alíquota de 17% autorizada pelo convênio, que já contempla o percentual de 1% do Fundo Estadual de Combate à Pobreza. Assim posto, senhor presidente, de outro lado, nós vamos ter entradas de receitas que hoje não dá para estimar, é inatingíveis. Por quê? Quem na nossa casa vai negar que tem alguém nesse exato momento, para o Natal, comprando algum produto da China? E até então, o que que acontece? O produto chega mais barato, com qualidade, o que que paga de imposto? Nada. Como é que você consegue computar que volume de compras é essa? Então, tem uma alíquota mais baixa, mas agora é obrigado o recolhimento. Então, eu considero que é um projeto justo, que no tempo vai aumentar a arrecadação, que a vanguarda desse projeto foi a União, tem um convênio nacional, que é o convênio 81, assim posto, consoante esses fundamentos, o voto na tributação é favorável no mérito. Muito obrigado, deputado Luiz. Pela comissão de orçamento, nosso maior, André Correia. Fala, presidente. Já estou pronto para divergir. Ele vai votar contrário, eu vou divergir dele. Rapaz, dá vontade de votar contrário, mas vou votar favorável, acompanhando Vossa Excelência. Muito obrigado. Com os pareceres emitidos, em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Anuncio, em regime de prioridade, em discussão única, projeto de lei número 2.289, de 23, de autoria do Poder Executivo, mensagem número 30, de 2023, que estima a receita e fixa a despesa do Estado do Rio de Janeiro para o exercício financeiro de 2024. Parecer da Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, favorável a 2.776 emendas, equivalente a 89,75%, favorável com prioridade a 124 emendas, perfazendo 4,01%, favorável com subemendas a 133 emendas, perfazendo 4,30%, pela rejeição a 60 emendas, equivalente a 1,94%. Relator, deputado André Correia, a quem parabenizo toda a condução da comissão, esse trabalho espinhoso que Vossa Excelência vem junto com a gente ao longo de meses, com apoio, claro, do nosso professor, que já está ali devidamente posicionado para as suas considerações, mas para o bem do Estado do Rio de Janeiro, mais uma vez, um trabalho em equipe que deu muito certo. Muito obrigado aqui, antes de mais nada. Em discussão. Para discutir, senhor presidente. Deputada Érica, em seguida, deputado Luiz Paulo, por favor. Senhor presidente. Primeiras damas, tá, Luiz? Claro, mas quando eu for discutir, eu vou discutir todos os três de uma vez só, para ganhar velocidade. Questão de ordem, presidente. Perfeito. Boa ideia. Eu queria submeter. Deputada Érica, está de acordo com essa questão aqui aventada pelo deputado Luiz? A gente discutia. Os três. Os três juntos? Para aí, perdão. Fala. Ok, ok para mim. Pode ser? Pode ser. Então, pode. Presidente, queria. Pessoas que estão assistindo pela TV Alerj, o LOA, que é o Lei de Orçamento Anual, é o planejamento financeiro do Estado para o ano de 2024. Ela é o resultado final das outras leis de orçamento e define na prática como o dinheiro do Estado que será aplicado no ano que vem. Por isso é tão importante esse debate. O PED, que é o Plano Estratégico de Desenvolvimento Econômico e Social, ele estabelece a estratégia do uso do dinheiro do Estado, enquanto o PPA, que é o Plano Plurianual, de sua parte, estabelece uma programação mais ampla, com indicação de ações e projetos. A LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentárias, projeta o que será arrecadado
e define quais são os itens que devem constar nas despesas previstas. Tudo isso para que o LOA destrinche cada um dos pontos aprovados na LDO com o devido nível de detalhamento para que, no final, os deputados e a população possam fiscalizar o uso do nosso próprio dinheiro. Na previsão de receitas e despesas do governo na LOA para o ano que vem, existe um rombo de 8,5 bilhões de reais, enquanto, ao mesmo tempo, diversas propostas legislativas do governo aprovadas neste ano criaram renúncias fiscais de mais ou menos 24 bilhões de reais em benefícios de empresa, sob o argumento que elas geram emprego e renda, mas sem qualquer comprovação que essas renúncias trazem benefícios concretos à população do nosso Estado. E, além disso, o Estado ainda vai destinar 6 bilhões de reais em 2024 para pagar juros e partes consideráveis da dívida pública, o que, somado à renúncia fiscal e à falta de sensibilidade do governo para áreas estrategicamente fundamentais, como educação, por exemplo, fará com que muito pouco do orçamento público beneficie o trabalhador fluminense na ponta e com que nenhuma mudança na realidade sofrida do nosso povo seja promovida e por esse orçamento no ano que vem. Mas, claro, que como deputada, eu busco fazer com que o uso do dinheiro público aconteça para beneficiar os trabalhadores e as trabalhadoras. Eu propus emendas, que em parte foram acatadas pela Comissão de Orçamento e Finanças, e que produzem maior transparência para o uso desse dinheiro, além de proteger fundos importantes para a população, né, como o FEIS, o FECAM, o FISED, como também a necessidade de recomposição de valores destinados a bolsistas do CCERD e a gratificação dos agentes de saúde. Recursos para obras de acessibilidade em gratificação dos agentes de saúde, de acessibilidade em escolas e ações de inclusão escolar, sem falar dos recursos e algumas unidades de ensino do Estado, serviços de saúde, das atenções básicas e ações da promoção social. Por tudo isso que foi colocado aqui, já encaminho o voto favorável ao LOA da bancada do PT. Obrigada, presidente. Obrigado, Érica. Eu que agradeço. Deputado, próximo orador inscrito, deputado Luiz Paulo, por favor. Senhor presidente, deputado Bacelar, senhoras e senhores deputados presentes, senhoras e senhores deputados que nos acompanham de forma remota, e estou me referindo aqui especialmente ao deputado Chico Machado, que está com Covid, mas está nos acompanhando desde o expediente inicial, para dizer que nós vamos discutir, que está em regime de urgência, desculpe, em regime de prioridade, o PL 2289 de 23, que é a LOA, Lei do Orçamento Anual, o PL 2290 de 23, que é o PPA, o Plano Plurianual, e o projeto 2304 de 23, que é o PEDES, Plano Estratégico de Desenvolvimento Econômico e Social. Nós vamos começar pela ordem, não da pauta, mas pela ordem de como se dá todos os novos procedimentos da lei orçamentária. Vamos começar pelo PEDES, Plano Estratégico de Desenvolvimento Econômico e Social. Mas antes, eu queria fazer justiça ao deputado André Correia e a sua equipe, que eu não consigo saber o nome de todos e posso cometer injustiça, mas dois estavam aqui ainda há pouco, o Montese e o Sérgio Rui, no sentido de ter feito em tempo hábil a apreciação de todas as emendas que o projeto recebeu. Deputada Lucinha,
Só na LOA foram 3.100 emendas. Não é fácil ler 3.100 emendas, entendê-las, que muitas vezes não estão com a melhor escrita, e verificar o que é que pode encaixar ou não. Porque cada emenda, por exemplo, na LOA, de valor, você tem que suprimir de algum outro programa de trabalho o valor igual. E se não prestar atenção, o orçamento acaba de vez, vira uma colcha de retalho. Então, fazer por justiça esse elogio. E dizer que este orçamento traz muitas inovações. A primeira é a inovação do Plano Estratégico de Desenvolvimento Econômico e Social. Porque somente em 22 nós aprovamos uma emenda constitucional para incluir, como lei orçamentária, o Plano Estratégico de Desenvolvimento Econômico e Social. Esta lei, esta emenda constitucional, foi acatada pelo Poder Executivo e a Secretaria de Estado de Planejamento providenciou a mensagem do envio da mesma, antes promovendo uma audiência pública. E dois secretários foram importantes para que isso acontecesse. Secretário Nelson Rocha, que hoje não é mais secretário, e o secretário Adilson, que ainda há pouco estava aqui em plenário, e evidentemente as equipes, né? Porque o secretário sozinho, sem equipe, não faz nada. E o projeto chega na casa com 7 missões. E os diversos deputados, eu inclusive, propuseram outras missões. Eu, por exemplo, propus a missão da segurança territorial. Porque como pode haver um plano estratégico de desenvolvimento no caos que vive a segurança pública? Não é possível, tinha que fazer parte. E a outra emenda, que parte da bancada dita de esquerda agiu corretamente, eu estou dizendo dita, não é com provocação, não, é que eu não gosto dos rótulos. Quando eu falo dita de direita ou de esquerda, é porque eu não gosto dos rótulos. Até porque eu não faço exame ideológico em ninguém. Muitas vezes tem gente que se diz esquerda, deu duas orelhas de livro do marxismo e se acha de esquerda. Vou fazer o quê? Né? Mas, enfim, que é a questão da luta justa e correta contra o preconceito. E essas duas, essas emendas viraram a missão 8, a da segurança territorial, e a missão da luta contra o preconceito, a missão 9. E se virou duas novas missões, também se agradece a habilidade do presidente André Correia. E, além disso, como todas as regras da missão é impossível de você defini-las com clareza em poucos dias, foi incluído no PEDES o prazo de 4 meses, 120 dias, para que a Secretaria de Planejamento estruture as missões e, evidentemente, publicize, mandando para essa casa. Então, queria deixar esse registro em relação ao PEDES. O PEDES vale para 8 anos, deputada Lucinha. Então, o PEDES vai arrimar o PPA, o PPA arrima a LDO e a LDO arrima a LOA. Então, está completado um quadro. E era importante, por isso fiz questão de falar, que a União produzisse um plano estratégico de desenvolvimento econômico e social. Estou falando para os deputados federais. Por quê? Para que um dia, como já teve em outras épocas, o plano estratégico da União pudesse ser complementado com os planos estratégicos dos diversos estados brasileiros.
porque o PAC não é um plano estratégico. O PAC é uma decisão governamental de investimentos, mas não é um plano estratégico. Bom, então está discutido o PED. O PPA foi talvez o projeto mais complexo, porque como o PED foi feito concomitantemente com o PPA, não foi fácil ajustar o PPA ao PED. E como também foram criadas novas duas missões, esse ajuste ficou mais complexo ainda. Então, é claro que o PPA vai, no tempo, né, sofrer algumas correções, mas o próprio governo tem, em algum momento, o poder de fazer a revisão do PPA no ano seguinte. Bom, e aí vem a LOA. A LOA é digna de críticas contundentes, mas também é digna de habilidade da comissão e do presidente. Porque nós recebemos, deputada Lucinha, uma LOA com um rombo de 8,5 bilhões de reais. E o deputado André Correia conseguiu resistir às tentações mundanas que eu falei, às tentações mundanas de querer aumentar essas receitas de forma fictícia, ou até mesmo de aumentar essas receitas em cima da alíquota de 20% que recentemente aprovamos e vai gerar para os caixas do Estado e municípios 1,9 bilhões de reais, sendo 1,4 para o Estado e 500 milhões para os municípios. Isto em 24, porque em 25 vai ser 2,3, mais ou menos. Mas resistiu isso. E o governador pode sancionar até o dia 23. Mas manteve o equilíbrio de analisar as emendas só e somente dentro da expectativa da despesa encaminhada e da receita estimada. Porque o orçamento, a receita é estimada, mas a despesa é fixada. Se você cresce a receita ficticiamente, você está fazendo uma despesa que lá na frente você não vai poder exercitar, né? Então ele segurou essa tentação. E as correções que ele fez no meio do caminho, que não chegaram talvez a uns 300 milhões de reais, somando tudo, ou um pouco mais, ele retirou da despesa de pagamento do serviço da dívida, que são são 6,9 bilhões de reais, 2 bilhões e pouquinho do principal e 4 e quebrados dos juros da dívida. E tirou por quê? Por diversos motivos. Primeiro, porque tem parcelas a entrar do ano de 22, mas porque no ano que vem nós teremos um novo regime de recuperação fiscal, porque o que está aí já faliu de muito. E uma das possibilidades, e muito ruim do novo regime, é aumentar o prazo do regime de 9 para 12 anos. Aumentar prazo, mantendo esses juros escorchantes de IPCA mais 4, é ajudar a quebrar o Estado. Mas a cada ano, o Estado, nos primeiros anos, vai pagar menos. Então, ele também tirou o dinheiro do lugar, no meu entendimento, correto. Ontem eu dizia, não é toda hora que a gente tem um deputado que é concursado e é funcionário público. Quando eu defendo o concurso funcionário público, que eu acho que quem tem triênio ou quinquênio, tem um valor específico na gestão pública. Dito isso, é a parte do elogio. Agora, a parte da crítica é por que que tem um rombo de 8 bilhões e meio? A culpa, deputada Lucinha, não é sua, nem do deputado Munir, nem da deputada Célia, que estão tramando o futuro das eleições lá no nosso sul fluminense.
A culpa é do gestor. E o gestor chama-se Cláudio Castro. E por quê? De um em 22, quando o senhor Bolsonaro presidia a República e fez as leis complementares 192 e 194, subtraiu das receitas de 22 4,7 bilhões de reais. E das receitas de 23, 24, 25, até o final dos tempos, na ordem de 8,5 bilhões de reais. Este número é o número do Concefaz, porque o número da Secretaria de Estado de Fazenda, a perda anual de 24 para cima, deputado André Correia, é de 10 bilhões de reais. Eu estou trabalhando com o número menor do Concefaz, de Concefaz é o Conselho do Secretário de Fazenda do Brasil, de 8,5. E o que aconteceu em 22? As pessoas esquecem. 1º de julho foi promulgada essas leis. Faltava 3 meses para as eleições. O governador, deputada Lucinha, fez um decreto e instituiu a alíquota 18 em energia, telecomunicações e combustíveis na lei nossa do ICMS, a 2657-96. Por decreto. E nós fomos ladeira abaixo. Então, esse é um dos motivos. O segundo motivo é que o dinheiro da SEDAI acabou. E qual foi o investimento estruturante que aconteceu? Ninguém sabe, ninguém viu. E terceiro, deputada Lucinha, nós fizemos a CPI da dívida em 22 e lá ficou constatado com toda a clareza. Deputada Murinho, inclusive, foi relator. Vou concluir, senhor presidente. Foi relator. O senhor está discutindo por três, fica à vontade. Não, mas eu vou acabar já. O deputado Amorim foi relator da CPI e eu presidi. Que é impossível, é uma extorsão que os estados brasileiros possam estar pagando IPCA mais 4% da dívida. A dívida só faz crescer. Como pode o orçamento 24 ter 6,9 bilhões de pagamento da dívida? E a dívida vai para 180 bilhões. Nós estamos num beco sem saída. E faço questão de dizer que o deputado André Correia assinalou claramente isso no relatório dele e ainda acatou uma emenda de minha autoria chamando a atenção para esse drama. E o governador, publicamente, na segunda-feira passada, levantou a hipótese, deputado Bacelar, de ir à justiça e à justiça contra, porque a União, como está escrito lá no relatório, em tese, não pode cobrar juros dos estados, porque ela não é banco. Mas ocorre que a União usa um artifício, secretária Adilson, que o Congresso Nacional aprova os juros. Até 2013 era GPDI mais 6, o próprio ministro Haddad, na época, era prefeito de São Paulo, fez um movimento nacional e conseguiu que o Congresso Nacional reduzisse para IPCA mais 4. Agora, nessa dívida, deputado Bacelar, tem 37 bilhões de reais que deriva do antigo Banerje. Cá entre nós, essa dívida era para ter uma moratória. Ela está mais do que paga. O banco já virou Itaú desde 1996 ou 7. E nós ainda temos que pagar 37 bilhões por causa da privatização do Banerje. E aí cabe uma historinha simples e eu acabo. Olha como é que era a gula da União, historicamente, cada vez mais. A União sempre ficou, e de forma crescente, com a maior parte dos tributos. Havia os bancos estaduais em alguns estados. Aqui havia o BEG, que depois se transformou em Banerje. Quando o banco ficava mal das pernas, a União socorria, porque não podia deixar o sistema quebrar, porque vira uma cadeia de quebra-quebra. Socorria. E era uma forma indireta
que ela devolvia o dinheiro em excesso que ela ficava. Quando privatizou o Banerje, ela deixou de socorrer. E o socorro que ela deu naquelas famosas contas A e B está dentro dos 37 bilhões que a gente paga até hoje. Isso tinha que ter uma moratória, porque subtrair 37 bilhões da dívida é subtrair um valor significativo. E é isso que, no meu entendimento, seria a primeira ação judicial. E só para comprovar o que eu estou dizendo, senhor presidente, possivelmente essa semana, ou a semana que vem, o Congresso Nacional aprova a reforma tributária. Ele cria dois tributos à reforma, o CBS e o IBS. O que que é o IBS? É um imposto sobre bens e serviços. É a soma do ICMS com o ISS. E o CBS é contribuição de bens e serviços. Quer dizer, o IBS é para os estados e municípios, e o CBS é só para a União. Então, o que o governo vem fazendo, e continua na mesma toada, é transformar imposto em contribuição, porque a contribuição você não divide, fica só para a União. E, mais uma vez, está dando demonstração disso. Então, senhor presidente, eu acho que a necessidade de judicializar essa questão é importante, mas tem que ter o caminho certo para a gente não perder na esquina, né? Porque é impossível os estados brasileiros suportarem essa dívida. Quando a gente aprovou o consórcio ontem, é porque do consórcio de 7 estados, deputado André Corrêa, 3 deles estão em regime de recuperação fiscal. Rio Grande do Sul, Minas Gerais e o Rio de Janeiro. 90% da dívida dos estados com a União é a do estado do Rio de Janeiro. Eu me alonguei muito, presidente, peço desculpas, mas eu acho que era necessário discutir essa matéria, porque não tem peça mais importante que esse plenário possa discutir e votar que não seja a peça orçamentária, que é o instrumento pelo qual a gente pode fiscalizar a administração pública. Muito obrigado. Te agradeço, deputado Meire. Aula, sim, de vez em quando é bom, né, André? Ficar assistindo. Te agradeço, inclusive, a cordialidade de juntar os 3 projetos para fazer uma discussão única para dar celeridade aqui na nossa pauta. Esse é mais um acordo que a gente fez aqui para o bom andamento da pauta. Próximo orador inscrito, deputado André Corrêa, nosso presidente da Comissão de Orçamento, a quem publicamente já agradeci pela condução do trabalho em equipe com a ajuda de todos os demais parlamentares. Senhores deputados, queria pedir uma atenção, porque nós estamos fazendo história hoje aqui, presidente Bacelar. Presidente Bacelar. Por favor. Eu estou aqui já há 7 mandatos. É a primeira vez, desde que eu ingressei nessa casa, e aí eu agradeço a solidariedade do apoio de Vossa Excelência, porque todos nós sabemos que o orçamento é um conjunto de pressões legítimas dos colegas, pressões dos poderes, é Ministério Público, é o Poder Judiciário, é o Tribunal de Contas, enfim, uma série de pressões. E pela primeira vez na história dessa casa, nós não estamos criando receitas duvidosas. Pela primeira vez na história dessa casa, nós não estamos criando receitas fictícias. Só para Vossa Excelência ter ideia do tamanho disso, isso sempre me deixou desconfortável, e eu faço aqui um registro, e eu acho que deve ser um ponto de flexão, como disse o deputado Luiz Paulo, o parlamento surgiu em função do orçamento, em função de se limitar ao poder do rei, ou seja, a origem da gente estar aqui foi porque precisava se limitar ao poder do rei, através do orçamento surgiu o parlamento. Então eu quero chamar a atenção desse desconforto que eu espero que nunca mais a gente tenha que fazer isso aqui na casa. Porque em função dessas pressões, a gente acabava aumentando as receitas. Ano passado, nós aumentamos a receita do Estado em 7 bilhões de reais, uma receita sabidamente que não aconteceria. Então acho que todos nós temos que fazer a nossa meia-culpa, porque desmoralizar o orçamento é desmoralizar o parlamento. Então pela primeira vez na história,
não há um centavo de aumento de receita, porque é muito simples você prever aumento de receita, né? Mas não há um centavo de receita pública estimada fora da realidade que a Secretaria de Fazenda fez. Nós tivemos que atender a todas as demandas legítimas que chegaram, suprimindo despesas. E foi assim que a gente se portou. Então, a gente está aqui, se esse orçamento for aprovado, e eu conclamo, porque houve um esforço, e quero cumprimentar toda a minha equipe, na pessoa do Sérgio Rui, do Montese, do Elbert, da assessoria de Vossa Excelência, que trabalharam a quatro mãos, para ter outro fato histórico, presidente. É a primeira vez também, aí quero fazer um registro muito especial ao deputado Luiz Paulo, que a gente carinhosamente chama do nosso decano, mas eu cheguei aqui um ano antes dele, uma legislatura antes dele, estou ficando mais velho que o deputado Luiz Paulo. Aqui só o Mink, que está aqui, que tem um mandato a mais. Então, dizer, presidente, que pela primeira vez também nós estamos inovando quanto parlamento para o Brasil. Nós somos o primeiro parlamento do Brasil que incorpora, que institucionaliza um plano de desenvolvimento estratégico num horizonte de 8 anos. Nós somos o primeiro do Brasil. Aí eu quero cumprimentar o Adilson, cumprimentar o Nelson e, cumprimentando o Adilson, cumprimentar a toda a sua equipe na pessoa do Rafael Abreu, subsecretário. Então, nós estamos duplamente fazendo história hoje. E eu espero que nunca mais a gente crie receita fictícia nesse parlamento, que a gente faça o exercício de cortar, porque esse é o nosso papel. Se a gente quer atender uma demanda, nós temos que cortar de outro lugar. A gente não pode criar receita fictícia para atender essas pressões de forma... como sempre fizemos. Então, todos nós aqui podemos fazer essa meia-culpa. A gente conseguiu, porque eu tive a solidariedade de Vossa Excelência. Vossa Excelência sabe como é que é a pressão nessas horas, né? Pesadas, mas a gente conseguiu contornar essas pressões. Segundo fato histórico. E o terceiro fato histórico, senhores deputados, é que pela primeira vez também, e aí, liderança do presidente, quero registrar o deputado Rodrigo Amorim, nós estamos incorporando as emendas impositivas, presidente. E, presidente, para que a gente não tenha os mesmos problemas do Congresso, nós acatamos várias emendas de transparência. Essas emendas têm que estar no site do governo e tem que estar no site das prefeituras que recebem. E mais, presidente, para que a gente não fique sujeito, eu tenho certeza que isso não vai acontecer aqui no Estado, mas a gente precisa aprender com os erros lá. Aquele negócio de ficar liberando emenda é perto de votação importante. Olha que eu sou da base do governo e a minha mão não treme nesses 7 mandatos aqui. Já fiz discurso aqui com galeria vaiando de costa e a minha mão não treme. Mas eu acho que nessa questão do parlamento tem que ser republicana essa relação. Então, incorporei uma emenda em que as emendas impositivas têm que estar pelo menos empenhadas até maio. Porque eu sei que é decisão de Vossa Excelência fazer executar a vera essas emendas. Então, as emendas dos senhores parlamentares de esquerda, de direita, de centro, terão, secretária Adilson, que está empenhada até maio, porque está previsto no nosso relatório. Vossa Excelência me concede brevíssima parte, muito breve. A parte é o seguinte: primeiro, saudar Vossa Excelência pelos avanços. Eu, como antigo, corroboro o que Vossa Excelência acabou de dizer. É realmente uma inovação. Em relação às emendas impositivas, também saúdo determinar um prazo para empenho. E lembro, presidente Bacelar, falávamos agora mesmo daquela proposta que eu fiz, que Vossa Excelência disse que vai apresentar nos primeiros dias do ano que vem, uma comissão especial de acompanhamento com transparência, para não ficar todo mundo em cima do presidente, uma coisa institucional para todos saberem as emendas que estão sendo efetivamente executadas. Parabéns, deputado André Correia, parabéns, presidente. Parabéns, secretário Adilson. Agradecendo a todos, não vou me alongar mais, presidente, porque outras são questões técnicas, mas agradecer muito aos membros da comissão. E teve um quarto fato histórico, presidente. Viu, deputado Luiz Paulo? Eu estou querendo dizer aqui... Essa é especial para Luizão. Eu quero dizer, queria pedir a atenção de todos os parlamentares. Nós tivemos aqui 4 fatos históricos. O primeiro, não tem receita fictícia. O segundo, nós estamos institucionalizando o PEDES, e aí quero registrar o esforço da bancada de esquerda de incorporar essa missão de combate à desigualdade de gênero e racial, deputada Dani, deputada Renata, que sei que são bandeiras importantes de Vossa Excelência, foi incorporada como missão
no PEDS, né? Então, esse é o segundo fato histórico. O terceiro fato histórico são as emendas impositivas. E o quarto fato histórico, desde que eu cheguei aqui, eu só vejo o deputado Luiz Paulo fazer voto divergente no orçamento na comissão. Pela primeira vez, o deputado Luiz Paulo não fez voto divergente. Então, eu encerro agradecendo. Eu preciso de uma salva de palmas do deputado Luiz Paulo. Viva o orçamento. Vamos aprovar um orçamento realista e fazer com que essa lei mais importante da casa seja realmente um instrumento de melhoria da qualidade de vida, alertando a todos os... Para encerrar, presidente. Alertando o que é mais central. Nós estamos com um orçamento de 8,5 bi. Nós, se não houver um fato novo, se o governo não conseguir reestruturar, porque não adianta mais cortar aqui, cortar ali, coisinhas que não vão afetar o estruturante. Se não houver uma renegociação da dívida, pelos estudos que a gente vem fazendo, nós vamos ter problema de salário no final do ano que vem. Ou a gente tem que ter compreensão, todas as forças políticas desse Estado. Porque o que a União faz com o Estado do Rio de Janeiro é agiotagem, não tem outro nome. E não é o governo Lula, não é o governo Bolsonaro, isso vem ao longo do tempo. Eu acompanhei essa negociação dessa dívida em 1998, quando ela foi formada. A grosso modo, presidente, é como se uma dona de casa devesse R$100, durante 25 anos ela pagasse R$250 e depois de 25 anos ela soubesse que ainda está devendo mais R$250. Então, não tem outro nome para isso. Isso é agiotagem. Eu acho que tem que ter um entendimento de todas as forças políticas do nosso Estado para dar respaldo, independente de quem seja o governador, porque isso não é uma questão de governo e não é uma questão de presidente, é uma questão de Estado. Se não houver um movimento como esse, nós vamos ter problemas que a gente já passou nessa casa, que eu não quero nunca mais repetir, né? Foi um momento de bomba, de extremamente desagradáveis e que a gente não pode deixar repetir. E ressaltar o governador Cláudio Castro, por último, que teve a coragem de, pela primeira vez também, mandar um orçamento deficitário para essa casa. Porque a primeira providência para resolver um problema é reconhecer que ele existe. Muitas das vezes a gente maquiou o orçamento e quando viu o problema estava em cima. Então nós estamos tendo oportunidade para que todos tenham ciência do momento que a gente está vivendo. Obrigado à confiança de todos e eu peço aí, encarecidamente, que a gente possa votar favorável ao meu parecer. Mais uma vez agradeço a solidariedade de Vossa Excelência, presidente. Muito presidente. Obrigado, deputado André Corrêa, pelas palavras, belo discurso. Muito obrigado mesmo, em coração, mais uma vez o empenho de todos os nobres colegas deputados. E sustentei isso no Consul há meses atrás, André, na FGV, que foi realizado aqui na presença do Bernard Api, justamente desse entendimento que aqui compete a todos nós juntos, toda a bancada federal, toda a bancada de senadores e, claro, o equilíbrio de quem hoje preside a nossa nação, que é o presidente Lula, porque realmente, sob pena do nosso Rio de Janeiro padecer novamente, eu acho que ninguém quer isso. Então, que fique aqui esse apelo para todos nós de mãos dadas, a partir dessa virada de ano, cair verdadeiramente em cima dessa sombra que a gente precisa de uma vez por todas expurgar do nosso Estado. Gostaria de registrar aqui, já teve aqui em cima conosco, a presença do ex-deputado, ex-prefeito de São João do Meriti, foi secretário de Estado também, do companheiro Mica. Seja sempre bem-vindo aqui nessa casa. E eu acho que tem só mais um orador inscrito. Presidente, eu não vou me inscrever. Deputada Renata ainda vai fazer uso da palavra, né? Enquanto a deputada Renata se dirige ao púlpito, eu não vou me inscrever. Falei daqui mesmo de forma rápida, pela ordem. Primeiro, registrar, de fato, o empenho do governador Cláudio Castro, no sentido da preocupação com a questão financeira do Estado. Aqueles que convivem com o governador sabem que, em todo momento, ele tem essa preocupação, demonstra essa preocupação. Fazer um elogio aqui à condução da Casa, não só à Comissão de Orçamento, que eu tive a honra de presidir, a condução do presidente e deputado André Corrêa, absolutamente técnica, de toda a assessoria do orçamento, do deputado Luiz Paulo, que é uma referência para todos nós nos temas relacionados ao orçamento, às finanças, mas, sobretudo, reconhecer aqui e parabenizar Vossa Excelência, não só para os temas relacionados à tributação, ao orçamento, mas com a forma democrática que trouxe, responsável, que trouxe a pauta esses temas, fez a discussão de forma clara, democrática, com um ganho de qualidade para o Estado. Nós demos resultado prático para os cofres públicos do Rio de Janeiro, a forma que Vossa Excelência tem conduzido, e a liberdade, falei isso no encerramento da CCJ hoje, com mais de 2.500, recorde histórico na Assembleia de projetos analisados. Fiz questão de mencionar e faço aqui que Vossa Excelência nunca fez qualquer tipo de interferência política
nunca fez qualquer tipo de restrição à pauta da CCJ, temas que eu sei que Vossa Excelência é contrário politicamente, tem posição política e ideológica contrário, mas sempre deu a liberdade de trabalhar, como fez no orçamento também. Teve a coragem de adentrar na questão da emenda impositiva, que é um avanço para o parlamento e para os nossos mandatos, então não poderia deixar de registrar. E por último, registro, dar a saudação especial ao secretário Adilson, que é não só uma opinião minha, mas tenho certeza que de muitos colegas, se não de todos os colegas, com todo o respeito ao irmão do secretário, nosso prefeito Washington Reis, mas Vossa Excelência, secretário Adilson, é o melhor secretário do governo do estado do Rio de Janeiro. Então fica aqui o nosso reconhecimento, sempre de forma muito humilde, doutor Robson, nosso procurador, discutiu de todos os projetos nessa casa. Então, é o melhor secretário e está aqui. Metrópole, então, nem está tendo o cuidado de estar aqui quando é um tema pertinente à sua pasta, dentre outras, mas principalmente à sua pasta. Vossa Excelência está tendo o cuidado, o respeito ao parlamento de estar aqui participando das discussões até o final da votação. Parabéns. Deputado Correia, a gente tratou que a emenda impositiva seria algo combinado, não sai caro para ninguém, né? A gente gosta de ter no currículo cumprimento. Então, que bom que o secretário de Planejamento está aqui ao nosso lado, conforme a gente acordou no Colégio de Líderes lá meses atrás, para ouvir hoje tudo que ouviu aqui. Faz o coração lá para a Serafine, para o pessoal, o secretário, por favor. Aí, Serafine, ó. Ó o cumprimento das emendas aqui ao secretário. Está vendo? As brincadeiras à parte, eu acho que isso tem sido a condução do nosso trabalho ao longo desse ano, porque realmente tudo que a gente tem tratado, humildemente, a gente está entregando. Próximo orador escrita e última deputada, já está ali posicionada, minha grande Renatinha Souza, por favor. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, venho a essa tribuna para fazer um debate que o ano inteiro a gente espera e que, obviamente, diz sobre estratégias de curto, médio e longo prazo para o estado do Rio de Janeiro. Então, vim fazer o debate aqui sobre a LOA de 2024, sobre o PPA de 2024 a 2027 e o PEDES, que é de 2024 a 2031. São três peças orçamentárias fundamentais para a gente entender como está o orçamento e as finanças no estado do Rio de Janeiro. Mas, obviamente, o que eu tenho que apontar inicialmente nessa fala é dizer que a Assembleia Legislativa fez o seu trabalho de casa, que a Assembleia Legislativa garantiu, deputado André Correia, a partir da Comissão de Orçamento, um trabalho importantíssimo e fundamental. A gente reconhece o esforço de Vossa Excelência à frente desta comissão, assim todos os outros deputados e deputadas, e, obviamente, a equipe, inclusive, estou ali de suplente, inclusive a equipe no esforço de apresentar algo real para o governador do estado, entendendo a capacidade da Assembleia Legislativa também legislar sobre o orçamento e sobre as finanças públicas. Afinal de contas, nós não podemos abrir mão dessa nossa atuação. Então, quero deixar aqui de pronto o reconhecimento à Comissão de Orçamento e nessa posição inédita também, que contemplou várias emendas da nossa bancada, mesmo com subemenda, a gente teve um avanço significativo, inclusive emendas que buscaram aprimorar o orçamento, trazendo transparência, sinalizando também ações que beneficiam os servidores públicos, efetivar também o cumprimento do piso do magistério e da enfermagem, autorizar a auditoria da dívida pública e da dívida ativa, isso é algo central, e a realização também de estudos pela Secretaria da Fazenda para a redução de benefícios fiscais. Afinal de contas, se a gente não arrecada, a gente vai ter dificuldade de aportar recursos para orçamentos estratégicos como educação, saúde, que é algo que a nossa população vem enfrentando com bastante dificuldade. Então, o que aconteceu hoje é que a gente espera que esse esforço da Comissão de Orçamento seja reconhecido pelo próprio governo, que não vire letra morta, deputado André Correia, que a gente garanta que esse esforço feito pelo Poder Legislativo tenha eco dentro do governo do estado. Então, deixar aqui isso
já transposto também em termos de expectativa que esse parlamento tem diante de um esforço comum. E aí, não tenho dúvidas, LOA é curto prazo, que é a primeira mensagem, que temos a expressão monetária do planejamento de 2024, no PPA, que é médio prazo, a gente tem, que é a segunda mensagem, os programas e produtos que orientarão de forma estratégica as ações do governo para os próximos 4 anos. E, por fim, temos a mensagem, o PEDES, que é o Plano Estratégico de Desenvolvimento Econômico Social, uma inovação trazida pelo Parlamento Fluminense, por essa casa, que visa essa elaboração e implementação de um plano de desenvolvimento para os próximos 8 anos. Então, nesse sentido, é central que a gente veja o protagonismo da Assembleia Legislativa também no Brasil, também no país, ditando e trazendo possibilidades de nós, parlamentares, podermos incidir de maneira concreta no desenvolvimento econômico, enfim, orçamentário e financeiro do Estado. Então, são 3 instrumentos que devem andar de maneira coesa para esse efetivo desenvolvimento que a gente espera. Mas identificamos que na LOA de 2024 há fragilidade também na concepção do PPA e do PEDES. Ou seja, as ações agora de curto prazo podem comprometer nosso médio e longo prazo para aquilo que a gente está pensando em termos orçamentários no Estado do Rio de Janeiro. E aí, eu externizo aqui a minha preocupação. Não é novidade para ninguém que estamos caminhando para uma crise orçamentária e financeira, como vivemos em 2016. Uma crise que teve como diagnóstico, inclusive, o fraco desempenho de arrecadação, ou seja, uma crise de receita. Logo, a proposta orçamentária para 2024 aponta o mesmo problema. A previsão de arrecadação para o ano que vem é superior em valores nominais, em apenas 2,3%, comparado à previsão de 2023. Mas fica evidente que o governo não consegue apresentar mecanismos de aumento da arrecadação no Estado do Rio de Janeiro. Como se não bastasse, temos ainda a contradição nisso. Para 2024, está prevista uma renúncia de receita na ordem de 25 bilhões. 25 bilhões é o preço de uma SEDAI que nós tivemos que vender, e isso foi a prerrogativa colocada para aceitarmos um regime de recuperação fiscal, que foi uma lógica de agiotagem completa com o Estado do Rio de Janeiro e se tornando refém, assim, da União. É importante que nós lembremos disso. Outra contradição é que temos um estoque a receber da dívida ativa na ordem de 100 bilhões. Quando é que a gente vai cobrar isso? É uma pergunta que fica para o governador Cláudio Castro, porque, afinal de contas, não dá para que a gente tenha aí uma dívida ativa na ordem de 100 bilhões, os cofres públicos beirando a crise orçamentária e financeira, e essa dívida não é cobrada. Então, é praticamente um orçamento estadual inteiro a receber, porém, a efetiva cobrança dessa arrecadação é pífia hoje. Como agravante, senhor presidente, temos o regime de recuperação fiscal, colocado como solução lá em 2017, e que nós já trazíamos aqui a crítica, porque apontávamos essa agiotagem federal praticada contra o Estado do Rio de Janeiro, como exigência exatamente à venda da SEDAI. E, obviamente, nós temos esses recursos que não foram de maneira entregue, de maneira transparente, para o Estado do Rio de Janeiro. Esse regime fez com que o estoque da nossa dívida consolidada chegasse a 187 bilhões. Em 2024, destinaremos o orçamento quase 7 bilhões para o pagamento dessa dívida. Trata-se de um aumento de 252% comparado em 2023. Esse dispêndio anual aumenta a cada ano.
E em 2031, ano que acaba a vigência do regime de recuperação fiscal, serão 16 bilhões. É imprescindível, senhor presidente, senhoras deputadas e senhores deputados, que o governo busque uma repactuação com esse regime, com o governo federal. Algo que não está apontado hoje no todo o esforço que fizemos, mas não está apontado nem na LOA, nem no PPA e nem no PEDES. É por isso que eu queria também discutir o impacto dessa política na vida das pessoas. Afinal de contas, o que a gente está dizendo aqui não são só números vazios. O que a gente está dizendo aqui é determinando se vai ter dinheiro para a educação, para a saúde, para o combate à fome. É sobre isso. Então, a gente tem que falar do impacto na vida das pessoas, que se materializa ou deveria se materializar nas prioridades do orçamento do Estado. Então, em 2024, teremos mais recursos, por exemplo, para a área de segurança pública, do que para a área da saúde e para a área da educação. E isso não pode ser banalizado, porque esses recursos hoje não significam mais compromisso do governo do Estado com as áreas de investigação, prevenção do crime e da violência. A LOA de 2024, para vocês terem uma ideia, prevê apenas 2 milhões para o programa de inteligência e segurança da informação, ou seja, da Polícia Civil, ou seja, uma redução de 90% comparado com o que aprovamos aqui no ano passado. Ou seja, aumenta os recursos para a área da segurança pública, mas isso não quer dizer que teremos uma eficácia, por exemplo, na descoberta de crimes, por exemplo, na inteligência da Polícia Civil, por exemplo, na possibilidade de prevenção de crimes. Isso é grave, isso é uma aposta naquilo que a gente denuncia aqui todos os dias. É uma aposta na política pública de segurança que só faz confronto todos os dias na favela e na periferia com operações policiais mega gigantes. Operações policiais que ganham visibilidade na imprensa, mas não ganham em efetividade. Então, isso está demonstrado no orçamento do Estado. Eu não estou inventando. Está demonstrado aqui no orçamento do Estado que o governador não quer inteligência e informação para a Polícia Civil. Ou seja, não quer que os crimes sejam descobertos. Não quer que dê garantia de infraestrutura para a redução da violência no Estado do Rio de Janeiro. Pelo contrário, a única eficácia da política pública de segurança, ou daquilo que a gente poderia imaginar de segurança pública, vai estar todos os dias nos jornais, que é mais uma operação que deixou mais de 20 mil alunos, mais de 50 escolas fechadas em favelas e periferias do Rio de Janeiro. Ou seja, continuamos com esse orçamento a enxugar gelo, a não prever possibilidade de mudanças concretas na política de segurança, mesmo que a previsão orçamentária para a segurança pública seja maior do que a previsão orçamentária para a educação, seja maior do que a previsão orçamentária para a saúde. Então, a cada operação policial, pelo menos na Maré, que são 140 mil habitantes em cerca de 50 escolas, todas essas escolas são fechadas, todas as clínicas da família são fechadas, e esse prejuízo não está contabilizado aqui no orçamento que o governador deixou de aplicar na saúde e na educação. Entenda, esse cálculo não fecha para melhor qualidade de condições dignas da população do Rio de Janeiro, que temos um terço da população vivendo em favelas e periferia. E aí, outro elemento que para mim é central é o descompasso desse orçamento quando falamos de miséria, de extrema pobreza, quando falamos de fome. Só para vocês terem uma ideia, hoje o Estado do Rio de Janeiro tem 10% dos famintos do Brasil. Na região sudeste, o Rio de Janeiro é o epicentro da fome, de acordo com a rede Pensan, que é uma rede criada também nos estudos
da UFRJ, que fez um diagnóstico importante sobre a fome no estado do Rio de Janeiro. E não vemos nos recursos apontados hoje no orçamento a prioridade em acabar com a fome no estado do Rio de Janeiro. Dados do IBGE mostram que no estado 4 milhões de pessoas vivem abaixo da linha da pobreza, sendo 1,2 milhões em situação de extrema pobreza. Logo, teríamos que esperar um reforço no combate à miséria, no combate à fome para 2024. Mas não é isso que a gente observou no orçamento, principalmente com o fim do programa Super RJ, que a gente lutou tanto para manter até agora, no fim do ano, garantindo que as famílias em extrema pobreza pudessem receber um mínimo de renda para comprar arroz e feijão e pão para suas famílias. Então, a ação de combate e enfrentamento à situação de pobreza vai ter um corte de 122 milhões nesse orçamento. Ou seja, a gente viu de novo que matar a fome da população do Rio de Janeiro vai ter um corte significativo, menos 122 milhões. E aí a política pública para as mulheres também será impactada. Nós vemos hoje o Rio de Janeiro aí, é o terceiro estado com maior número de feminicídios do Brasil. Todos os dias vemos na televisão mulheres que foram assassinadas por maridos, ex-companheiros, ex-namorados, e se naturaliza a violência contra a mulher. Mas se a gente quer que as nossas mulheres sobrevivam, que não sejam as próximas vítimas no feminicídio no estado do Rio de Janeiro, precisamos que as mulheres sejam integradas no orçamento do estado. Assim como nós falamos aqui que a pobreza, que a superação da miséria e da pobreza precisam estar previstas no orçamento do estado, a política em defesa da vida das mulheres também. E aí, o programa de fortalecimento das políticas para mulheres, que substituirá o atual programa Políticas, Defesa e Atendimentos à Mulher, será menor no orçamento do ano que vem em 14%. Ou seja, uma redução de mais de 10 milhões. Ou seja, haverá de novo a precarização das ações de enfrentamento à violência contra a mulher e o atendimento às vítimas, assim como as ações de promoção e igualdade de gênero e ampliação do acesso a políticas públicas. Então, senhor presidente, eu concluo destacando a importância desse plano de desenvolvimento no caso do PEDES, que é uma inovação apresentada pelo Parlamento Fluminense e que deve ser replicado em todos os parlamentos brasileiros, porque tem condições de incidir de maneira concreta nas políticas orçamentárias e financeiras do estado. Então, algo que até então inexiste. Então, por ser um plano de intenções, devemos monitorar e cobrar sua implementação efetiva. Porém, os números apresentados na proposta orçamentária, senhor presidente, de 2024... Renatinha, me perdoa, se você puder agora, adiantar um pouquinho, presidente. Só que eu vou ter que prorrogar a sessão, tá? Mas pode concluir, beijo. Nesse segundo. Então, senhor presidente, o PEDES, que é uma inovação deste parlamento, e precisamos, inclusive, apresentar um relatório robusto de como o PEDES foi criado e organizado pela Assembleia Legislativa, para que a gente possa virar um case de sucesso para outros parlamentos. Isso é central. E aí, por ser um plano de intenções, a gente precisa cobrar, monitorar e garantir a sua transparência e implementação efetiva. Mas os números apresentados na proposta orçamentária de 2024 mostram que o cenário fiscal para os próximos anos é preocupante, é absurdo. E a inércia do governo, senhor presidente, em buscar formas de arrecadar mais, a gente vê que isso se torna, de novo, o nosso abismo orçamentário fiscal. Então, não há um incremento da arrecadação do estado. E, assim como os atuais condicionantes do regime de recuperação fiscal demonstram que tanto o PEDES
quanto PPA correm risco de ficar só no papel, porque o regime de recuperação fiscal nos freará da possibilidade de seguirmos. E como o governador não apresentou qualquer forma de diálogo com o governo federal para rever o regime de recuperação fiscal, a nossa bancada vai votar contrário, senhor presidente. A LOA, a PPA, mas votaremos favoravelmente ao PEDES, que é reflexo do estudo dessa casa, que é reflexo da autonomia do parlamento, que é reflexo do esforço comum que todos nós estamos tendo para evitar que o Rio de Janeiro entre no abismo orçamentário, fiscal e econômico. Muito obrigada, senhor presidente. Eu que agradeço, Renatinha. Há sobre a mesa o seguinte requerimento. Requeiro de forma regimental a prorrogação da presente sessão por 30 minutos para a conclusão da pauta. Os senhores que a própria permaneçam como estão, aprovado. Não havendo mais quem queira discutir. André quer fazer, não, é só por favor. Fazer, só para fazer o registro, presidente, por erro material, estava aqui recebendo da assessoria, nós não está publicado, eu queria fazer a leitura aqui, que nós estamos acatando mais uma emenda, inclusive que é do PSOL e também do líder do governo, que é a emenda 3010, o Poder Executivo fica autorizado a programar recursos orçamentários para a realização de editais de concurso público visando o preenchimento de cargos públicos efetivos nas instituições de ensino vinculadas à Secretaria de Educação, incluindo o DEGAS, bem como FAETEC e Secretaria de Ciência e Tecnologia. E o último, presidente, é para substituir a palavra, em vez de fixar, é até 300 milhões a fruição de benefícios. Não é que vai se executar 300 milhões, está autorizado até 300 milhões. Só para ficar registrado aqui. Todos ouviram bem aí? Então, conforme combinado com todos, a discussão foi única dos próximos dois projetos. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, parecer da Comissão de Orçamento. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a redação final. Anuncio, em regime de prioridade em discussão única, projeto de lei número 2290/2023, de autoria do Poder Executivo, mensagem número 31/23, que institui o Plano Plurianual do Estado do Rio de Janeiro, PPA, para o período de 2024 a 2027. Parecer da Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, favorável às 59 emendas, equivalente a 28,82%, favorável, com subemendas às 47 emendas, perfazendo 23,04%, pela rejeição a 96 emendas, perfazendo 47,06%, pela prejudicabilidade a 2 emendas, equivalente a 0,98%, relator deputado André Correia. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, parecer da Comissão de Orçamento. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a redação presidente, final. Presidente, pela ordem, deputada, um minutinho. Dani Ball. Só para anunciar a presença da ilustríssima presidenta do Conselho Regional de Enfermagem, querida Lilian Bering, que é... Lilian, vereadora suplente dessa casa, e que certamente, muito provavelmente, engrossará as fileiras do parlamento a partir de 2025. Seja bem-vinda, Lilian. Obrigado, Dani, pela observação. Anuncio, em regime de prioridade em discussão única, projeto de lei número 2304/23, de autoria do Poder Executivo, mensagem número 32/2023, que institui o Plano Estratégico de Desenvolvimento Econômico e Social do Estado do Rio de Janeiro, PEDES, para o período compreendido entre 2024 a 2031. Parecer da Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, favorável a 8 emendas, perfazendo 16%, favorável com subemendas a 16 emendas, equivalente a 32%, e pela rejeição a 26 emendas, perfazendo 52%. Relator, deputado André Correia. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, parecer da Comissão de Orçamento. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a redação final. Declaração de voto, presidente. Deputado Flávio Serafini, para declaração de voto. Senhor presidente, como já foi exposto aqui pela deputada Renata, a bancada do PSOL vota contrário ao PL 2289/2023 e ao PL 2290/2023. Não obstante os esforços do relator
em assimilar contribuições dos mandatos. A gente tem uma série de diferenças com relação à mensagem e, por isso, nosso voto contrário. E favorável ao plano estratégico. Muito obrigado, deputado Serafini. Anuncio, em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido assim emendada, projeto de lei número 786-A de 2023, de autoria da deputada Franciane Mota, que autoriza o Poder Executivo a criar a Delegacia de Crimes de Trânsito no Estado do Rio de Janeiro. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, a emenda de redação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a redação do vencido assim emendados. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai autógrafo. Presidente, só para me convocar a reunião da comissão. Só para... Convoco nos termos regimentais os senhores deputados Carlos Macedo, doutor Serginho, Renato Miranda, Andrezinho Siciliano, Vinícius Cusolino, membros efetivos, senhores deputados Cláudio Caiado, Anderson Moraes, Renata Souza, Guilherme Deraloy, Célia Jordão, Luiz Paulo, Daniel Liberon, membros suplentes da Comissão de Orçamento e Finanças, para a reunião que se iniciará logo após o termo dessa sessão plenária. Será a nossa 10ª reunião extraordinária por meios remotos, no WhatsApp, para a discussão da redação final do PEDS, da PELOA e do PPA. 13 de dezembro, deputado André Correia, presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, nosso nobre deputado Alan Lopes. Agora está aqui. Senhor presidente, durante o ano corrente, eu protocolei inúmeros ofícios na Universidade Estadual do Rio de Janeiro, a UERJ, questionando a aplicação e o desvio de finalidade de milhões de reais em dezenas de projetos que jamais se justificaram, alguns sequer saíram do papel ou foram concluídos. Infelizmente, nenhum desses ofícios foram respondidos. Mas nós enviamos cada um deles aos órgãos de controle do Estado e, para nossa grata surpresa, nós recebemos a notícia que, pela Controladoria Geral do Estado, a CGE, o parecer, pela primeira vez na história do Rio de Janeiro, o parecer pela reprovação das contas da UERJ foi encaminhado ao Tribunal de Contas do Estado. E por que esse parecer da Controladoria foi rejeitado? Porque são diversas irregularidades. Se eu fosse apontar cada uma delas aqui, não teria tempo, nem se me dessem 10 sessões inteiras para falar, porque é um documento de 1.500 páginas. Mas tem algumas que a gente precisa destacar, senhor presidente, como, por exemplo, a Controladoria dizendo o seguinte: adoção de providências com vistas a cessar o pagamento em nome de falecidos. Inacreditavelmente, a Controladoria está dizendo para a UERJ parar de pagar mortos. Um outro ponto interessante é adoção de providências com vistas a regularizar a situação de servidores e ex-servidores que acumulam irregularmente cargos. Não obstante, também tem elaborar normativo que regulamente o funcionamento e a operação do estacionamento no campus Maracanã, além dos trâmites administrativos que envolvam essa fonte alternativa de receita, como o pagamento do pessoal de apoio.
E aqui eu me lembro, na presença dos meus amigos deputados Rodrigo Amorim e Felipe Poubel, que nós estivemos numa quarta-feira, quase 10 horas da noite, em dia de jogo no Maracanã, fiscalizando o estacionamento, e fomos recebidos com toda a truculência por um chefe da guarda que nos recebeu dando um tapa no capô do carro, eu me lembro muito bem, e nós pedimos que ele se identificasse, pedimos a matrícula dele, e esse cidadão, ele tem uma renda variável, cada mês ele ganha um valor devido aos jetons, às reuniões que ele participa. A última que nós levantamos agora, ele ganhou R$31 mil. Já teve mês que ele ganhou R$42 mil. E aí eu fico me perguntando, o que é que um servidor que ganha R$40 mil estaria fazendo papel de flanelinha, captando carro para colocar dentro do estacionamento da UERJ? Não faz o menor sentido. Um cara que ganha R$40 mil, Marquinhos, não vai ficar botando carro para dentro 10 horas da noite, dia de quarta-feira. E aí, graças a esse trabalho que nós fazemos bem feito, esse trabalho de auditoria, nós descobrimos, pelo parecer da controladoria, depois dessas investigações e denúncias, que em um determinado período, isso aqui é o balanço da controladoria, por isso que ele diz que ele está dando o parecer dele pela reprovação, que os bonitões lá do estacionamento, eles arrecadaram um valor, que no caso aqui foi de R$2.546.000, e omitiram quase R$1 milhão no depósito na conta bancária. No papel, ele botou R$2.546.000, mas na hora de depositar, ele depositou quase menos R$1 milhão. Eu queria saber para onde foi esse dinheiro. Eu vi aqui todo mundo hoje parabenizando, né, os professores, preocupados com a carreira dos professores. Eu também sou preocupado, mas eu não faço discurso papalanque, isso eu não faço. Porque, na verdade, quando eu estou combatendo essa aqui, essa corrupção, eu estou dizendo que o professor poderia ganhar melhor se não fosse esses vagabundos aqui. Mas não é só isso. São centenas de irregularidades. Uma delas, por exemplo, é a farra do cartão corporativo. Pasmem os senhores. Tem gente que saca R$40 mil na boca do caixa, R$55 mil, R$25 mil, R$43 mil. São inúmeros saques irregulares. Mas aí a controladoria também descobriu que esses cartões corporativos também servem para fazer compras em joalherias. Não só isso, também serve para comprar terno Armani. Está aqui escrito no parecer da controladoria. Saques em milhares de reais na boca do caixa eletrônica, figura dos jetons, enfim, uma verdadeira farra. E eu nem estou falando, senhor presidente, dos milhões, para não dizer dos bilhões de reais, dos projetos, porque esses são perigosos. Aliás, tem listas, que eu tenho posse dessas listas, de pessoas que entre maio de 2022 e dezembro, uma só pessoa ganhou R$1.700.000. Outros ganharam R$1 milhão e alguma coisa, R$1.100.000. Mas, fato é que teve gente que estava à frente de um determinado projeto que era para reformar casas, o projeto. Tinha aí algo em torno de R$60 milhões, mas o cidadão não reformou uma casa sequer. Gastou R$54 milhões com despesa de pessoal e o resto ele comprou tablet. Então, eu não gosto de fazer discurso sensacionalista, porque eu acredito no que eu faço. E esse trabalho aqui, que muita gente fica incomodada com os ofícios que a gente envia, vai continuar. Pode nos ameaçar, pode mandar recadinho, porque é assim que a gente vai conseguir
melhorar o salário dos professores, por exemplo, de outros servidores, e não permitir que na ponta o cidadão seja prejudicado, porque a corrupção, essa corrupção é que faz mal ao cidadão. Por isso é que todo mundo viu, por exemplo, o corpo jurídico da UERJ entrar com uma liminar num dia infeliz com um juiz de primeira instância, que de plantão, é que deu uma liminar impedindo que os deputados Rodrigo Amorim, Felipe Poubel e Alan Lopes pudessem entrar no campus da UERJ para fiscalizar. É por isso que eles não querem que nós fiscalizemos, porque a gente não faz papagaiada como muita gente por aí quer fazer aparecer para descredibilizar nosso trabalho, não é isso. Antes de fazer uma fiscalização, a gente faz um trabalho de auditoria, faz um levantamento certinho, para quando chegar lá pedir. Porque quando nós chegamos naquele dia no estacionamento, deputado Luiz Paulo, sabe qual é o comprovante que eles dão quando o senhor vai entrar no estacionamento para ver um jogo? É um talãozinho do jogo do bicho. É um ticket amarelo. Não tem nenhum controle. E quando nós pedimos o borderô para ver os valores arrecadados, sabe como é que estava escrito os valores? Em papel de pão com caneta. Eu acho que isso aqui é gravíssimo. E eu acho que se nós conseguirmos combater essas organizações criminosas que se instalaram há décadas no poder público, nós vamos melhorar em muito a vida do cidadão na ponta, sem precisar fazer palanque. Muito obrigado, senhor presidente, dizer que termino esse ano satisfeito com o meu mandato, com o mandato do meu gabinete, porque eu não faço nada sozinho, a minha equipe é uma equipe brilhante, e dizer que eu estou muito orgulhoso de estar à frente da presidência da Comissão de Educação, porque não só essas irregularidades, mas muitas outras nós já apontamos, denunciamos aos órgãos de controle e continuaremos fazendo pelo bem do povo do Rio de Janeiro. Muito obrigado. Parabéns, deputado Alan Lopes, tá? E nosso nobre deputado, questão de ordem. Senhor presidente, queria só comunicar ao nobre deputado Alan Lopes que ele não estava aqui no ano de 2022. Ele ainda pensava em ser eleito. E o governador Cláudio Castro fez um decreto de descentralização administrativa. Famoso decreto de descentralização administrativa, em benefício da UERJ, para a UERJ tocar diversos programas do governo Cláudio Castro. E mal começou, nós verificamos que tinham dezenas de irregularidades, estou informando ao deputado Alan, dezenas de irregularidades. Na comissão de tributação, nós reunimos e decidimos, na Comissão de Tributação, deputada Marta Rocha, era da comissão, foi uma das que votou favorável e assinou o ofício para o Tribunal de Contas auditar todas as descentralizações administrativas feitas pela UERJ. E queria dizer, senhor presidente, que o Tribunal de Contas já auditou todas, sem exceção. E se o deputado Alan Lopes ler os relatórios do Tribunal de Contas, ele vai ficar em estado de choque, porque não passa nada, só falta os conselheiros votarem para dizer da responsabilidade de cada um. Saque na boca do cofre era o menor dos mais graves problemas. Porque tem gente que sacou na boca do cofre e sequer lá trabalhou. Não sabia nem onde estava contratada. Isso já foi objeto até de muitas matérias. Mas o relatório é aterrorizador. E os relatórios do tribunal listam todos os nomes, de cabo a rabo. Aquilo não foi farra do boi,
foi corrupção institucionalizada. E eu queria lembrar que o início dessa história, deputado Alan Lopes, foi um início muito triste, porque esta casa aprovou, no ano de 21, a extinção da UESO, da Universidade da nossa querida Zona Oeste. E só 5 parlamentares votaram contra. E 2 estão aqui, eu e a Lucinha. Porque naquele momento histórico, o reitor da UERJ, lá em 21, que veio se tornar candidato a deputado federal pelo Partido dos Trabalhadores, não estou acusando o Partido dos Trabalhadores de jeito nenhum, ele veio se tornar candidato. Tinha ali, né, um arreglo político com o governador. E aí passaram o Serol na UESO, para nossa tristeza. Mas o Tribunal de Contas fez seu dever de casa muito bem feito. A única divergência que tenho com o deputado Alan, que não está prestando atenção no que eu estou falando, porque o Rodrigo Amorim é muito mais sedutor para ele, a única divergência que eu tenho com o deputado Alan nesse tema é que ele está feliz por ter tido êxito. E eu estou triste porque constatei aquilo que mais mal faz as finanças públicas do Estado, que é a corrupção. Agora, é dever nosso, constitucional, que o Parlamento Fluminense tem o dever constitucional de fiscalizar a administração pública. Então, não estou aqui abrindo divergência, absolutamente nada. Eu estou só querendo mostrar que essa história se implantou em 2022. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Só para dizer que, infelizmente, não estava aqui em 2022, mas, como cheguei em 23 e tive conhecimento de tudo isso, quero só dizer, presidente, que o dia que eu perder a capacidade de me indignar com toda essa excrescência que foi relatada aqui agora, não fará mais nenhum sentido a minha permanência aqui no Parlamento, e eu pego meu boné e vou embora. Portanto, enquanto eu tiver a capacidade de me indignar, vou denunciar, vou falar, não para o meu bem, mas para o bem do povo do Rio de Janeiro. Muito obrigado. Parabéns, nosso nobre deputado Alan Lopes. Pela ordem. E como a palavra do nosso deputado anterior, né, Luiz Paulo, falou que são duas casas responsáveis, o Parlamento aqui e o TCE, o Tribunal de Contas, também tem uma grande responsabilidade lá, do mesmo peso aqui do nosso Parlamento, né? Então, isso é muito importante frisar o que ele falou ali, tá? Por isso que nós não podemos, nós temos que respeitar para ser respeitado, certo? Obrigado, presidente. Presidente, é público e notório a relação obscura do vice-presidente nacional do PT, aquela figura folclórica, o Osho Kwakwa, com o Comando Vermelho. Mas as coisas passaram do limite, presidente. As coisas passaram do limite. Imagine você, cidadão de bem, que compra um imóvel e tem o seu bairro dominado pelo Comando Vermelho. Dominado pelo Comando Vermelho com a anuência do Osho Siqueira, vulgo Kwakwa. E aí, o Comando Vermelho, né, na pessoa do seu chefe da região, de Inhoã e Maricá, tomar a sua residência e expulsar uma família de casa. O que eu estou falando aqui, presidente, aconteceu essa semana em Maricá, no município de Inhoã. O seu Anderson teve a sua casa tomada pelo tráfico de drogas na pessoa do chefe da região, né, do brabo, chamado Jotinha, que está tomando Maricá com a anuência do seu Osho Siqueira, vulgo Kwakwa, e expulsou o Anderson, a sua esposa, uma filha de 11 anos e uma menina de 2 anos que tem autismo, sofre de autismo. E o Anderson hoje, com a sua família, dorme, está morando dentro de um carro, na porta da delegacia de Maricá, com medo de ser morto,
porque foi ameaçado de morte por esse vagabundo. E aí, presidente, fica aqui o meu apelo, o meu clamor ao secretário-chefe da Polícia Militar, da Polícia Civil, o secretário de Segurança, para que de imediato operações se realizem na cidade de Maricá, principalmente na região de Noã, e que medidas cabíveis sejam tomadas. Não pode o poder paralelo tomar o território da população de bem e expulsar Rodrigo Amorim, um cidadão de bem da sua casa, da sua residência, porque ele não se curvou ao tráfico de drogas. Ele não foi lá se curvar ao Comando Vermelho. E o pior, presidente, não pôde retirar nada, nada da sua casa, nada, absolutamente nada, nem o seu instrumento de trabalho, que é uma barraca de camelô, nem o remédio de sua filha, que sofre de autismo. E aí, presidente, fica aqui a indignação de um cidadão de Maricá, maricaense, que recebeu milhares e milhares de mensagens por conta dessa situação. Situação totalmente inaceitável. Mas, infelizmente, como eu disse aqui, sabemos da relação obscura do Austin Quaquá com o Comando Vermelho, até porque o Quaquá fez a sua campanha livremente no coração do Complexo da Penha, onde nenhum caveirão chega, Rodrigo Amorim. E ele caminhou, pediu voto e teve uma votação expressiva no coração do Comando Vermelho. Presidente, eu queria deixar um recado aqui, primeiro para esse Jotinho. Só para a gente dar continuidade. Se algo acontecer com essa família, o bicho vai pegar em Maricá. Vai pegar pesado. Vai pegar pesado. Porque trata-se de uma família, crianças, chefe de família. Mais uma vez, recorro aos secretários responsáveis das pastas de segurança e ao governador. Não dá para passar a mão na cabeça de vagabundo que expulsa a família de casa e toma seu lar, toma sua residência. Inclusive, essa família está aqui agora no meu gabinete. E eu quero ver o que essa casa, na pessoa da Comissão de Direitos Humanos, irá tomar de atitude em relação a isso. Porque vem para cá, discurso, blá, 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 mimimi, mas essa é uma situação gravíssima, gravíssima. Já não basta a situação de insegurança que acontece no nosso estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado, obrigado, deputado. Presidente. Vamos dar continuidade que tem. Anuncio. Em segunda discussão, redação do vencido, projeto de lei 5364/2022, de autoria do deputado Dionísio Lins, que considera, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, como patrimônio imaterial para os fins de preservação, o clube beneficente dos sargentos da Marinha. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai autógrafo. Em segunda discussão, anuncio. Em segunda discussão, projeto de lei 15154/2023, de autoria do deputado Márcio Canella, que autoriza o Poder Executivo a instituir o programa Polícia Presente nos batalhões e demais unidades da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, na forma que menciono. Em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permanece como estão, aprovado, vai autógrafo. Anuncio, projeto de lei 505/2023, de autoria da deputada Tia Ju, que altera a lei 5.645, de 6 de janeiro de 2010, para incluir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o dia estadual do acupunturismo. Em discussão, não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai autógrafo. Anuncio, projeto de lei 2014/2023, de autoria da deputada Dani Balbi, que declara como patrimônio histórico e cultural e imaterial do Estado do Rio de Janeiro o Centro Afro-Carioca do Cinema, localizado no município do Rio de Janeiro. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vai autógrafo. Declaração de voto, presidente. Declaração de voto, nossa nobre deputada autora, Dani Balbi.
muito feliz que a casa pôde reconhecer a importância do Centro Afro-Carioca de Cinema, essa instituição importantíssima para a promoção do cinema nacional, do cinema do Rio de Janeiro, especialmente da cidade do Rio de Janeiro, essa instituição que tem se empenhado em garantir condições de produção, divulgação e exibição de obras audiovisuais protagonizadas, produzidas, orientadas, roteirizadas por realizadoras e realizadores negros. Fundada pelo Zózimo Bubu, que é uma das maiores referências quando a gente fala de cinema experimental, de composição da arte da cinematografia, que marcou uma geração, não apenas por isso, pela sua capacidade técnica altamente refinada de elaborar com os materiais, com os recursos que tinha à disposição, mas, sobretudo, por ser um dos maiores representantes militantes em defesa de um cinema feito pela negritude, que denunciasse a situação da população negra, especialmente a população negra engajada no fazer cinematográfico. O Centro de Referência Afro-Carioca de Cinema realiza há vários anos a Mostra de Cinema África-Brasil, que já premiou, divulgou, celebrou diversas e diversos realizadores nacionais e internacionais, e é importantíssimo para que nós continuemos não só garantindo o espaço de experimentação radical, de elaboração, produção do cinema feito por pessoas negras, garantindo a empregabilidade dessas pessoas e também a qualidade do cinema que é feito a partir de pensar a perspectiva das pessoas negras na arte do audiovisual. Parabéns ao Centro Afro-Carioca de Cinema e às deputadas e aos deputados que foram sensíveis e fizeram justiça entregando tamanha honraria a essa instituição. Obrigado, Ana. Nosso nome, deputado. Declarar, presidente. Muito rápido, senhor presidente. Só para parabenizar a deputada Dani Balbi. A gente sabe que o Centro Afro-Carioca de Cinema é central hoje na produção e reprodução de uma lógica onde a gente veja nas telas de cinema pessoas negras que também são, no nosso estado, no nosso Brasil, 56% da população. E não é justo que essas pessoas também não estejam priorizadas nas telas de cinema. Então, para além do que significa, deputada Dani Balbi, o quilombismo, que a gente rememora aí Abdias Nascimento, que trouxe o teatro experimental do negro na história do Brasil como uma grande possibilidade das pessoas negras se expressarem com a sua arte, mas com o seu compromisso ético, estético e político. Então, nesse sentido, é central e importante o reconhecimento como patrimônio histórico e cultural e imaterial do Estado do Rio de Janeiro, o Centro Afro-Carioca de Cinema. Para você ter uma ideia, deputada Dani, no primeiro ano em que eu estive deputada aqui, em 2019, nós pudemos entregar a medalha Tiradentes no Festival Zózimo Bubu para Angela Davis. Então, não é qualquer coisa essa comenda de uma Assembleia Legislativa reconhecendo uma feminista negra que foi perseguida, que foi, e ainda hoje, ameaçada, mas a gente entende também que o cinema negro brasileiro tem também esse aporte do reconhecimento do feminismo negro internacional. Muito obrigada, senhor presidente. Obrigado, nosso nobre deputado. Anuncio projeto de lei 6417/2022, de autoria da deputada Célia Jordão, que declara patrimônio histórico e cultural e imaterial do Estado do Rio de Janeiro a festa de São Benedito em Angra dos Reis e dá outras providências. Parecer das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade. De cultura, favorável. De assunto municipal e desenvolvimento regional, favorável. Relatores, deputado Verônica Lima, Tande Vieira e Renato Machado. Em discussão, não havendo quem queira discutir... Para discutir, presidente. É rápido. É rápido. Deputada Célia Jordão, eu me inscrevi aqui para discutir o seu projeto para elogiá-lo.
e declarar que eu tenho certeza que Vossa Excelência, além da festa de São Benedito, preza muito a cultura caiçara. Preza muito a cultura caiçara. Por isso, eu vou votar favoravelmente ao projeto da deputada Célia Jordão, que é uma defensora de todas as manifestações culturais em Angra e fora de Angra. Obrigado. Nosso nome, deputado. Não havendo canqueiro discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado em primeira, retorna em segunda. Anuncio projeto de lei número 487/2023, de autoria do deputado Tandy Vieira, que confere ao município de Resende o título de Capital Estadual do Turismo de Aventura. Parecer das comissões de Constituição e Justiça pela juridicidade de turismo favorável, com emendas, e de Assunto Municipal de Desenvolvimento Regional favorável. Relatores, deputado Rodrigo Amorim, Júlio Rocha e Renato Machado. Em discussão, não havendo querer discutir, nosso nobre deputado, autor, Tandy Vieira. Obrigado, senhor presidente. Brevemente, só para agradecer os pareceres dos deputados relatores até agora, dizer que essa proposição pretende valorizar o turismo em Resende, a cidade que já tem como turismo de aventura uma das principais forças da sua economia. Resende é o principal ponto do país para a prática de paraquedismo, tem maratonas e ultramaratonas na região de Visconde de Mauá, corridas de aventura, centenas de trilhas ecológicas, um dos picos mais altos do país, prática de voo livre, enfim, downhill, mountain bike, ciclismo, tudo que tem a ver com turismo de aventura, e esse projeto tem o objetivo de valorizar não só Resende, mas toda a região de Visconde de Mauá e das Agulhas Negras. Obrigado. Parabéns, nosso nobre deputado Tandy Vieira. Parabéns aí. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, as emendas de votação da Comissão de Turismo. Senhores que aprovam, permanece como estão. Aprovado. Em votação, o projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneça como estão. Aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Anuncio projeto de lei 973/2023, de autoria da deputada Zeidan, que altera a lei 5.645, de 6 de janeiro de 2010, que inclui no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro a Semana Estadual de Segurança nas Escolas. Parecer das Comissões de Constituição e Justiça pela Juridicidade e de Educação favorável, de Segurança Pública e Assuntos de Família favorável. Relatores, deputados Verônica Lima, Márcio Galberto e Rodrigo Amorim. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. A presente proposta recebeu uma emenda e retorna às comissões técnicas. Retorna às comissões técnicas. Deputado, só tem uma emenda e é minha. Eu estou retirando a emenda. Parabéns, nosso nobre deputado. Obrigado. Com a retirada da emenda, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em primeira e retorna em segunda discussão. Eu anuncio indicação legislativa 176/2023, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que solicita o excelentíssimo senhor governador do Estado do Rio de Janeiro, senhor Cláudio Castro, a reforma do CEP 228, Dercy Vargas, localizado no município de Duque de Caxias. Parecer das comissões de indicações legislativas pela transformação. Indicação simples. Relator, deputado Felipe Soares. Em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação do parecer das comissões de indicações. Senhores que aprovam, permanece como estão. Aprovado. Retorna ao autor para a transformação de indicação simples. Anuncio indicação legislativa 187/2023, de autoria do deputado Felipe Soares,
que solicita ao excelentíssimo senhor governador do Estado de Janeiro, o senhor Cláudio Castro Bonfim, Cláudio Bonfim de Castro e Silva, o envio de mensagem expondo sobre a implantação da unidade de FAETEC no bairro de Vila Mangarida, no município de Itaguaí, Rio de Janeiro. Parecer das comissões de indicação legislativa favorável. Relator, deputado Antônio de Paula Pai. Em discussão. Presidente. Não havendo quem queira discutir. Senhor presidente, só para assinalar, a gente, no mínimo, é claro que o relator foi, eu tinha que ser coerente. Isso aí também é caso de TIS. Os governos do Estado têm autorização de fazer obra aonde ele quiser e bem entender. O deputado faz uma indicação simples, muito mais rápido, não vai nas comissões, não vem dos plenários, e diz lá para a sua comunidade, diz assim, ó, fiz a indicação simples, vamos aguardar ver se a obra sai. Agora, o anterior foi indicação simples, está certo, essa indicação legislativa, eu só estou registrando que... Correto. Eu não estou dando parecer, porque já está dado parecer na comissão, que o correto seria a indicação simples. Obrigado, nosso nobre deputado. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vai à publicação. Pergunta ao plenário se vocês podem antecipar essa sessão. Oi? Faço uma pergunta ao plenário aos líderes se a gente pode antecipar a sessão extraordinária. Faço uma pergunta aos nossos deputados, né, em plenário, se podemos fazer antecipar a sessão extraordinária. Podemos, senhores Caprol, permaneçam como estão. Aprovado. Havendo um número legal sobre a proteção de Deus, inicio os nossos trabalhos. Está aberta a sessão. A presidência convida o senhor deputado para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Luiz Paulo, por gentileza. Senhor presidente, deputado Brazão, a ata reflete com exatidão o ocorrido na 113ª sessão ordinária, que iniciada às 14 horas, foi encerrada às 17 horas e 41 minutos. Muito obrigado, deputado. Lida e aprovada a ata, passa-se a ordem do dia. Anuncio. Em sessão extraordinária, no dia 13 de dezembro de 2023, em regime de urgência, indicação única. Projeto de lei 1056/2023, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que declara o fim da pandemia do vírus SARS-CoV-2, COVID-19, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, e revogo as leis estaduais temporárias instituídas em função da pandemia. Parecer das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade, com emendas. Relator, deputado Felipe Raves. Pendendo de parecer das comissões de Saúde, Economia, Indústria e Comércio, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer, pela Comissão de Saúde, Vitor Júnior. Tandivera, desculpe. Tandivera aqui. Nosso nobre deputado Tandivera. Parecer favorável, presidente. Obrigado. Pela Comissão de Economia e Comércio, Anderson Moraes. Nossa nobre deputada Célia Jordão. Favorável, presidente. Favorável. De Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, André Correia. Carlos Macedo, Renata, Sérgio, doutor Serginho, não, Renata Miranda, Anderson Menino, Cláudio. Renata Souza, nossa nova deputada, Renata Souza. Favorável, presidente. Obrigado. Com os pareceres emitidos, em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Proposta recebeu 3 emendas e retorna às comissões. Senhor presidente. Pela ordem aqui, nosso presidente.
Senhor presidente, de forma muito breve, eu obviamente defendo a aplicação do regimento, defendo a prerrogativa de qualquer deputado no exercício do seu mandato emendar qualquer projeto. Agora, é importante que determinados projetos sejam avaliados com absoluta cautela, muitas vezes deixando de lado interesses pessoais, porque esse projeto está sendo discutido no âmbito da CCJ há um ano. É um projeto que tem o condão, e assim acontecerá com outros temas durante o ano que vem, tem um condão de reunir, de compilar, de modernizar a nossa legislação. Tivemos o trabalho, todos os membros da CCJ, de pegar projeto por projeto que versava sobre Covid, projetos que caíram em desuso. São leis aprovadas que esse projeto visa revogar, como, por exemplo, uma lei que estabelece que em todo veículo de transporte público no Rio de Janeiro tenha que ter álcool gel nas seguintes medidas durante o período, e forma lá de forma clara, durante o período da pandemia. A pandemia já foi decretada o fim pela Organização Mundial da Saúde, pelo Ministério da Saúde, então a lei morreu por si só. É um gesto de modernização da nossa legislação. Vossa Excelência me concede um rapidíssimo parte. Deputado Carlos Mink. Para corroborar o que o deputado Rodrigo Amorim está dizendo e lembrar que alguns que poderiam sobreviver à pandemia, nós aprovamos modificando esses projetos. E todos os demais, a própria CCJ já declarou que eles deveriam ser todos extintos, porque temporários, o que esse projeto consolida de vez. Então, obrigado, deputado Carlos Mink. E aqui o testemunho de um deputado de vertente ideológica diferente da minha, mas que foi um esforço. Todo deputado, toda bancada que se manifestou tentando salvar algumas das leis que iriam à revocação nesse projeto, nós arrumamos uma forma na CCJ de preservá-las. Então, o projeto, embora trate da pandemia, mas algo totalmente desprovido de qualquer vertente ideológica, qualquer interesse ideológico. A partir do momento que um projeto que demanda um trabalho exaustivo por parte da CCJ, que traz todos os deputados membros e titulares da CCJ, os suplentes da CCJ, com todas as assessorias, ou seja, que envolve o trabalho de massa cinzenta de mais de 60 profissionais nessa casa, e aí, na hora da votação de uma revogação de uma compilação importante de legislação, vem três emendas, que a gente não sabe a título de quê, porque, claro, são regimentais, eu vou defender o direito de qualquer deputado emendar, mas os deputados não têm nem a decência de permanecerem em plenário para discutir. Então fica aqui o meu repúdio a essa forma, respeitando todo colega. Mas ser deputado é muito mais do que botar o dedinho ali e aparecer no painel. Tem que saber o que está discutindo, tem que entender o regimento, tem que ter a decência de estar aqui e dialogar, fazer o que foi feito hoje, numas emendas do PSOL que foram retiradas, numa mensagem importante, numa discussão importante. Que o que está acontecendo hoje é a covardia com os demais colegas que vão deixar de ter uma legislação consolidada por conta de um ato individualista de alguns deputados que apresentaram uma emenda fora de contexto e que certamente vão atrasar por pouco tempo a votação, porque tenho convicção que Vossa Excelência, presidente Bacelar, vão trazer a pauta imediatamente e óbvio que essas emendas serão derrubadas por oportuno. Obrigado, presidente. Obrigado, nosso nobre deputado Rodrigo Amorim. Anuncio, em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei 2698/2023, de autoria do deputado Jair Bittencourt, que altera o artigo 8 da lei 8.081 de 2018, que foi alterada pela lei 9.920 de 2022, que disciplina o controle de frota de transporte escolar da rede estadual do Estado do Rio de Janeiro e da outras providências. Pendente parecer da Comissão de Constituição e Justiça, de Transporte, de Educação e Assuntos da Criança, do Adolescente e do Idoso, de Orçamento, Finança, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer, nosso nobre... Não é essa mesmo. Pela Comissão de Justiça, nosso nobre deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, o parecer, achamos aqui um consenso com o autor, o deputado Luiz Paulo chama atenção também, a assessoria da CCJ já tinha feito. O parecer, portanto, é com emenda, concluindo por substitutivo, pedindo forma final de redação, numa pequena correção
incluindo aqui uma palavra no que diz respeito ao período, ao prazo estipulado. Obrigado, presidente. Pela transmissão, pela Comissão de Transporte. Designo relator especial Jari, gentileza, pelo transporte. Favorável parecer. Muito obrigado, meu nobre deputado Jari. Educação. Alan. Jari, nosso nobre deputado de novo pela educação. Por gentileza. Favorável, senhor presidente. Muito obrigado, meu nosso nobre deputado. Assunto da criança e do adolescente idoso, Muni Neto, por gentileza, nosso nobre deputado. Presidente, acompanha a CCJ. Muito obrigado, nosso nobre deputado Muni Neto. Orçamento, Finança e Fiscalização Financeira e Controle. Carlos Macedo, Sérgio. Renata Souza. Nossa nobre deputada Renata Souza. Tá lá. Nossa nobre está sempre atenta aí. Comissão de Orçamento? Isso. Orçamento, Renato. Orçamento, Finanças. Contrário, senhor presidente. Muito obrigado. Com os pareceres emitidos, em votação, substitutivo, de forma final, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Senhor presidente, vai outorga. É possível pedir verificação de votação? Não é possível, presidente? Vamos. Se o senhor pedir verificação aí, Jair morre. Olha o Chico, quietinho, Chico. Presidente, como o momento é natalino, eu estou retirando o pedido de verificação. Há sobre a mesa o seguinte requerimento. Presidente. De forma regimental. Nosso nome, deputado. De forma regimental, a inclusão na ordem do dia, a indicação legislativa 198-2023 do deputado Alan Lopes. Senhores que aprovam e permaneçam como estão, aprovado. Nosso nobre deputado, autor dessa lei maravilhosa aí, nosso nobre deputado Jair Bittencourt. Presidente, eu quero só aproveitar a oportunidade para agradecer a Vossa Excelência e a todo o Parlamento, ao deputado Luiz Paulo, especialmente a bancada do PSOL, que apresentou uma emenda ao deputado Rodrigo Amorim, que logo se propôs a fazer o trabalho pela CCJ, ao deputado Chico Machado, que nos acompanha online, pela importância desse projeto. Esse projeto é um projeto que cuida do transporte escolar, sobretudo na zona rural. É um projeto que garante que o transporte seja feito com qualidade, com segurança. É uma lei que precisa, a gente até alerta a Secretaria de Estado de Educação, a gente precisa resolver isso de uma vez por todas, todo ano precisa aprovar essa lei, porque o transporte rural, ele é um transporte que faz o transporte de mais de 15 mil alunos no interior do estado do Rio de Janeiro. E muitas pessoas desconhecem. Então, alguns tipos de veículos não condizem com a necessidade do transporte. E aí, se essa lei, em relação ao ano, à qualidade do transporte, não for aprovada, muitas pessoas que trabalham nesse transporte teriam que deixar de trabalhar, e também a população de estudante, mais de 15 mil alunos, não teria garantidos a condição do transporte. Então, obrigado, presidente Brazão, obrigado a todos os colegas pela compreensão, por aprovação desse projeto com tanta celeridade. Obrigado, meu presidente. Obrigado, nosso nobre deputado Jair. Declaração de voto, nosso nobre deputado Chico Machado. Senhor presidente Brazão, eu queria parabenizar a iniciativa do deputado Jair Bittencourt, que realmente nós que somos aqui do interior do estado, sabemos da dificuldade dos estudantes, principalmente da zona rural, e tem alguns carros que realmente não tem como transitar em certas regiões. Então, esse projeto do deputado estende por mais um ano essa questão, né, desse transporte que vai realmente, efetivamente, levar as crianças para as escolas. Quero parabenizar o presidente Barcelar pela sensibilidade de ter colocado em regime de urgência
o governador Cláudio Castro também, que vai sancionar com certeza o mais rápido possível, e dizer que realmente precisamos construir uma questão definitiva em relação a isso. Quero mais uma vez parabenizar o deputado Jair Bittencourt por essa iniciativa que vai beneficiar todas as nossas crianças, mais de 15 mil alunos e alunas do nosso interior do estado, de todas as regiões, aonde tem dificuldade de trânsito. Muito, muito obrigado, o deputado Jair Bittencourt, por essa iniciativa. Senhor presidente, só mais uma questão, por favor. Eu queria convidar... Todo nosso nobre deputado, pode... aos deputados que queiram, especialmente o deputado Chico Machado, que seja coautor do projeto e Vossa Excelência, também, que tem nos ajudado com tanto carinho. Nosso deputado... Chico, deu coautoria para você também, tá, Chico? Desse projeto. Muito obrigado. Nosso nobre deputado, obrigado, presidente. Bittencourt de Itaperuna, um homem que vem distante aqui, sempre trabalhando, fazendo pelo nosso estado, é o melhor pela população, tá? Parabéns aí pelo projeto. Obrigado. Nada havendo mais na ordem do dia, passa o expediente final, não tendo... Não havendo mais quem queira fazer uso da palavra, está encerrada a sessão.